Bom dia, caros criptolovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 298, neste 8 de setembro de 2022, pós-celebração aí dos 200 anos de independência do Brasil. Independência de Portugal, né? A gente sabe que a independência do Brasil assim ainda é muito discutível. Mas a independência de Portugal, que se consolidou aí em 7 de setembro, né? Pois é. Bem-vindos todos aí. Espero que estejam inteiros. Eu sei que vocês aproveitaram bastante o feriadão aí, né? Aula livre, né? Aproveitaram o feriadão, né? Com juízo, né? Não combinar, com juízo. Já queria deixar um salve aqui. Andriele Gulin, obrigado pelo follow, viu? Valeu pela força. E o pessoal que chegou logo cedo aí no chat, né? Edilson, bom dia. Doutora Anne Morales, que vive lá naquele lugar, lá da Terra Plana, né? Lá junto, perto de Ratanabá. Bom dia, TMHV, Renan Ferreira, Cássio Marcon, Welber, bom dia. Alexei tá por aí também, Gabriel Soares, Dev, bom dia. Galera que tá chegando logo cedo aí, né? Vai deixando seu bom dia aí no chat. Vai chegando com a sua tradicional jarra de bom café dia, meu gato com Red Bull. Streamer. Vocês dois estavam gatíssimos ontem, hein? Que foi aquilo? Obrigado, Kim. Obrigado. Ontem, eu e a Miriam, a gente foi convidado diretamente pelo embaixador, pelo próprio embaixador, pessoalmente, inclusive, a participar da celebração do bicentenário. Eles fizeram a festa, né, um jantar, na verdade, num castelo aqui perto de Tallinn. Que, assim, pro meu único azar é que desde que eu cheguei aqui na Estônia, eu só saí de Tallinn. Só tinha saído uma vez, né? Eu tinha ido num parque que o pessoal chama de Bogue, tava tudo nevado e tal, né? Diz que quando não tem neve tem uns lagos lá, bacana. E no caminho para esse lugar, tem uma cascatinha, uma cachoeira, né? E beleza, tinha sido a única vez que eu saí de Tallinn e foi em 2019. As outras vezes foi tudo a trabalho, mas não foi passeando na Estônia. Eu nunca conheci nada da Estônia, nem dos arredores de Tallinn. Foi saindo do país a trabalho, né? Que eu viajei para outros lugares, mas foi a trabalho. Então, Estônia mesmo eu não conheço nada. E aí, ontem, né, saímos, fomos lá. Ele tinha falado, é meio longe o lugar, fica 30, 40 quilômetros. Falei, ok. Aí chegamos lá, aquela coisa bonita, né? Tem tipo, aquela entrada com carro, com aquela baita praça. É quase uma praça, né? Na frente. Aí tinha um robozinho cortando a grama, né? Que você acha que pessoas ficam cortando grama? Não, era um robô autônomo. A gente, os humanos, tem robozinho assim da Xiaomi, Rumba, né? Pra limpar a casa. Aqui a galera tem robô para transportar coisa na rua, que fica seguindo a galera. Robô que faz entrega de comida e robô que corta a grama, né? E tem um robôzinho lá cortando a grama. Aí a gente entrou lá no castelinho e tal. Aí no fundo, o pessoal falou, tem uma cascata lá, legal, é bonito o lugar, né? A gente foi ver a cascata. Cara, eu saí pro mesmo lugar que eu saí da outra vez. Eu só não conhecia o castelo, né? Porque eu passei lá pela cascata. Tudo gelado, bonito, bati umas fotos e tal, cascata toda congelada. E a gente foi lá pro parque, né, pro Bogue. E ali pertinho, ali pra frente. E a cascata era lá do castelo. Então, assim, a segunda vez, desde que eu cheguei em Tallinn, segunda vez que eu saio da cidade, eu vou pro mesmo lugar. Foi a única coisa, né? Mas olha, muito legal. Muito legal, né? Faltou IRL no castelo. eu bati umas fotos assim, né? Bati aquela foto minha e da Miriam lá. Mas não dá, eu não tenho nem internet no celular pra poder ficar fazendo IRL, né? Não tenho. Né? Minha internet aqui é pré-paga. Não tem, é longe. Mas é bonito, cara. Que castelinho bonito, assim. Aquela coisa bem... Nossa, é tipo... O que você espera de um castelo, né? Um baita de um saguão gigante. Aí tem um salão de festas, né? Tem umas salas assim do lado, a sala de trabalho dos caras lá e tal. E foi muito bonito, assim. Eu vou ser bem sincero. Eu tava
Tava morrendo de medo de virar uma parte tipo comício político. Eu juro pra vocês, eu tava com esse receio, né? Porque o Brasil passa por um momento muito estranho. Ao invés de celebrar a independência do Brasil, o negócio de repente virar um comício. E não era isso que eu queria ver, né? Mas, cara, foi absolutamente diplomático, assim. Foi o embaixador falando com o governo estoniano, né? Passando a mensagem nossa de Brasil é uma democracia forte, que esperamos, né? Palavras minhas, que continue sendo. Resgatou aí que o Brasil é o único país da América Latina que tem uma embaixada aqui nos Bálticos. Foi a primeira embaixada que abriu aqui e um dos primeiros países a reconhecer a independência da Estônia, né? Então, no discurso dele, ele ressaltou todas essas informações e falou também das trocas que estão havendo, né, nos últimos anos entre Estônia e Brasil, universidades brasileiras vindo para cá, pegando informações sobre governança digital, voto, levando para o Brasil, né, estudando o assunto, parceria entre as universidades, algumas universidades federais e estaduais, fazendo parceria com as universidades aqui da Estônia. E nesse, cara, isso foi muito legal. Assim, só ponto positivo. E aí eles colocaram uma brasileira lá para tocar umas bossa nova, né? Pô, jazzinho brasileiro, né? Vamos combinar. Tocou umas bossa nova lá. E aí teve o jantar, né? E aí acabou. E foi muito engraçado, porque antes de ir, a gente tava vendo carona. Pô, porque vamos combinar, né? 30, 40 quilômetros aí de táxi, né? Tem custo. A gente queria rachar, pelo menos rachar isso aí, né? E tinha um pessoal, eu liguei pra uma estoniana que eu sabia que ia, a Ana. Ela falou, eu tô indo de ônibus mesmo, a gente vê a volta, mas eu tô indo de ônibus. Aí eu falei, a gente vai sair daqui umas 5h20, né? Porque começa lá às 6, 30, 40 quilômetros, sai umas 5h20, tá beleza, né? Aí ela, não, mas começa às 6 horas. Eu falei, então, eu saio daqui umas 5h20. Ela falou, não, mas começa às 6. Cara, é muito louco como que é o conceito de tempo, né, dos estonianos. Se fala que... horas, a galera fez puf, sumiu. Aí a Ana ainda tava lá, né? A gente falou, mas caramba, esvaziou. Aí ela falou, você tá na Estônia, né? Falou que acabava às 8, falou a hora que acaba, acabou, né? Pro estoniano. E o brasileiro, que acaba a festa, o brasileiro ainda fica lá trocando ideia, né? O estoniano, ele chega na hora que começa, ele está lá na hora que começa e já se foi assim que encerra. Falou, encerrou às 8, sumiu, né? No Brasil teria marcado às 18 para começar às 20 e terminar às 6 da manhã, né, Kim? Então, é por aí. É muito engraçado isso, né? A gente acabou ainda atrasando, a gente chegou lá umas 6h10, a gente pegou muito trânsito na saída de Tallinn, não era, bom, não saiu mais de casa e não ando de carro, né? Então não tô nem acostumado com trânsito, que eu nunca vi trânsito aqui, não pego trânsito. Esse horário ainda sair 5 e pouco, eu nunca saio. Não tem o porquê fazer isso, né? E antes, quando eu tava no escritório, eu morava dentro do escritório. Então, assim, chegava no escritório às 9 da manhã e saía 3, 4 da manhã. Não via trânsito, nunca vi trânsito aqui em Tallinn, né? E bastante trânsito pra sair de Tallinn. Mas tudo bem, né? Aí o evento mesmo em si começou, acho que era umas 6h30, né? Mais ou menos. 6h30 deve ter começado, né? O discurso, as apresentações, toda aquela coisa diplomática do embaixador, né? E foi super legal, foi super... aquelas coisas que você vê, que você fala, nossa, é coisa de filme, né? A gente chegou, então, né, o carro deixou a gente na entrada lá tal, e a gente foi até a entrada do castelo, passou o jardim lá, né, aquele, pô, puta redondão, gigante lá. A gente chegou, aí tava o embaixador, a esposa, a filha do embaixador, o ministro, a esposa, todo mundo enfileirado, recebendo e cumprimentando
todo, cada um que tava entrando. Não é tipo, você entra na festa e vai procurar o anfitrião. Vai dar um oi pro anfitrião. Assim, oi, anfitrião. Não, né? Tinha uma recepção toda organizada, bonita recepção. Aí você vai, tava todo mundo enfileirado. Eles ficaram lá até a hora do discurso, recebendo e cumprimentando todos os convidados. Porque eles meio que escolheram a dedo quem ia, né? Então, era, tinha muita gente do governo estoniano lá. Né? Eu conheci um cara que ficamos, a gente conversou com ele, né? Assim, a gente, durante a janta, eu e a Miriam, a gente pegou a sobremesa e a gente foi lá fora. Porque tava bem crowdado, assim, né? Lá dentro. E a gente foi lá fora. Aí veio um outro cara, né? Sentou com a gente e tal. Esse cara é o líder do parlamento das relações interpaíses X que representa a América do Sul. A gente ficou trocando ideia. Né? Quando eu cheguei, eu fui apresentado a ele. Teve uma pessoa, o Margus, ele me apresentou para esse cara, que ele é só o líder do parlamento das relações interpaíses, assim, sei lá, que é responsável aí pelas relações com a América do Sul. Né? Então, era tipo o cara mais importante dentro do parlamento estoniano, que representa a relação com o Brasil, né? Inclusive, ele tem familiares que moram no Brasil. A gente ficou trocando ideia, jogando conversa fora lá. E aí ele contou que ele tem família no Brasil. E que foi muito estranho, que a última vez que ele foi ao Brasil, ele visitou a família e ninguém mais fala estoniano. E ele falou isso com baita de um pesar, saca? Da galera não falar estoniano mais, não reconhecer os netos, não falarem o estoniano e não se comunicarem na língua mãe deles, né? Porque estão no Brasil há bastante tempo, e o Brasil meio que se lixa para as outras línguas, né? É uma vergonha. A gente mal aprende inglês, né? Mal aprende inglês. O brasileiro, ele tem muito aquela coisa de muitos acharem que nunca vão sair do país. E muitos nunca saem, mas vão achar que nunca vão sair do país ou que nunca vão precisar do inglês para nada. É dose. E ele falando com pesar, assim, né, de, tipo, triste da família, né, da nova geração não sequer estudar o estoniano mais. E um cara dá importância, o cara é só do parlamento estoniano. Né, a menina colocou aí, ele falou sentido de verdade, assim. Aí eu exaltei algumas coisas, né, que a Estônia tem de muito bacana, que a gente acaba levando de volta pro Brasil, aí deu uma mudada no clima da conversa, assim. Mas foi muito legal. Deu para fazer um bom networking, né? Tinham alguns brasileiros, são alguns brasileiros que, putz, fazem um trabalho legal aqui na Estônia, né? O pessoal do Teretalin, o Rafael, que cuida do Estônia Hub, que é quem leva as missões, traz as missões aqui para Tallinn, né? Ontem eu tive a conversa com a galera do Sebrae, logo cedo. Começou às 9, fui terminar na hora do almoço, né? Foi muito bacana a conversa com o Sebrae, foi muito bacana. Mais tarde, possivelmente, vou ter negócios com o pessoal que veio, não do Sebrae, mas startups que ele trouxe para cá, que o Sebrae trouxe para cá, o pessoal do Paraná, foi muito legal. Putz, um evento assim, né? Um evento oficial do governo lá na embaixada foi muito bacana. Não foi na embaixada, né? Lá nesse lugar. Foi muito legal. Né? Não é nível político, Rico. É o que a Miriam colocou aí. Diplomático. É outra coisa. É muito diferente, né? A parte política da diplomacia, né? Ter boas relações, principalmente quando a gente está num país que não é o nosso, ter boas relações com membros do governo do país e membros do nosso próprio governo, a gente nunca sabe o dia de amanhã, né? E a embaixada, ela tá aqui pra puta, se a gente precisar dela, eu espero que não precise nunca, mas se precisar, o papel da embaixada é cuidar dos brasileiros que estão no país, né? É a embaixada que tira brasileiro em caso de guerra, é a embaixada que tira brasileiro em caso de saúde pública, essas coisas, é a embaixada que ajuda a resolver problemas documentais, né, que possam vir a ocorrer,
a embaixada que resolve problemas, inclusive jurídicos, né, que possam vir a ocorrer. Então, assim, né, não é questão política, é uma questão diplomática mesmo. É outra pegada. Né, e ter bom relacionamento com o governo, ainda mais um governo que nos acolheu tão bem aqui na Estônia, e ver, é muito louco isso, ver a relação do governo da Estônia com o Brasil. Como os estonianos, tinha o pessoal, tava o pessoal lá do Startup Estônia, a gente do parlamento, a gente conversou, quando a gente tava jantando, a mesinha lá, né, que eu e a Mira a gente foi comer, tinha uns estonianos, a gente pediu licença lá, tal, né, pra nos aproximarmos e tal. Eu falei, ah, não, tudo bem, pode comer e tal. E aí chegou o marido de uma das duas senhoras que estavam ali. E ele começou, assim, falando, né, em inglês e tal, mas contando a história. Sabe, imagina assim, um castelo. Aí o castelo, você imagina castelo antigo, né, época medieval e tal. Você vê um castelo com quadros na parede, pinturas. Pinturas, né? Quadro, não é foto, né? Mas é pinturas na parede de várias pessoas, assim, né? Pinturas na parede. Várias pinturas de pessoas que foram super importantes em algum momento lá. E aí o cara, ele começa a explicar pra gente que um dos quadros, ele apontou o quadro ali do salão de jantar onde a gente tava, é de um parente direto da esposa dele, que tava ali do lado, que a gente pediu licença pra poder se aproximar e comer, né? E era parente direto. Tipo, vô, alguma coisa assim. Parente direto da mulher. E o cara fardado, assim, né? Na pintura e tal. E, cara, assim, ó, tipo, só dá pra imaginar que era uma pessoa muito importante. Tipo, o cara tá numa pintura na parede de um castelo. Ô, meu amigo, né? Alguém importante, cara. Aí ele tava explicando tal, que, né, da época que veio da Rússia e não sei o quê, de muito antigo. NFT, né? NFT, pois é. Castelo cheira a museu. Ah, não deixa de ser, né? Não deixa de ser. Porque como nesse castelo aí acontecem muitos eventos, no caso, né, esse evento da embaixada foi lá tal, muitos eventos oficiais, coisas relacionadas a governo, os caras têm um monte de coisa, cara, umas banquetas assim de, sei lá, quantas centenas de anos talvez tivesse banquete, os móveis todos super rústicos, os quadros na parede, as luminárias, a decoração, os armários, cara, pode-se dizer que é um museu. Eu acho que pode-se dizer que é um museu, né? Pode-se dizer que é um museu. Muito louco, muito louco. Aí o cara, com todo orgulho, né, contando. Tá, então tá vendo esse quadro aqui? É não sei quem lá da minha esposa aqui. Muito legal. Muito legal. Que mané pintar quadro de pato. Vocês estão de brincadeira comigo, chat. Vocês estão de brincadeira comigo. Excelente NFT pro Loco. Vocês estão de brincadeira comigo. Que é isso? É de segurando o pato, né? O Rota deve ter trabalho para amenizar as falas do presidente. Cara, eu não sei, assim, porque aqui eu não vejo em mídias estonianas reproduzindo falas do presidente do Brasil, por exemplo. Eu não vejo, né? Mas uma coisa é muito fato que a própria Estônia, ela tem muito carinho e apreço pelo Brasil e pelos brasileiros. Eu sempre fui muito bem tratado aqui desde que eu cheguei. Posso dizer que por alguma influência minha, muitos brasileiros vieram para cá para trabalhar nas empresas estonianas. E o feedback das empresas estonianas sobre os brasileiros que vieram para a Estônia é que o brasileiro trabalha muito. O brasileiro trabalha muito. Ele entrega o que tem que entregar, não importa a hora, ele vai continuar fazendo, o que é uma realidade, né? Eu acho que nós brasileiros, os brasileiros, quando o brasileiro resolve trabalhar, o brasileiro é muito criativo e, cara, o brasileiro sabe se virar porque tem que colocar o pão em casa, né? Tem que colocar o pão em casa. E o estoniano funciona assim: 9 horas da manhã ele liga o computador. Chegou no escritório, liga o computador, começa a trabalhar. Deu 5 horas, fechou e foi embora.
Não tem conversa. Não tem preciso terminar um relatório. Se faltar um ponto numa frase, ele vai deixar a frase sem um ponto. Ele só vai retomar no horário de trabalho dele no dia seguinte. Sabe? Então, cara, é outro relacionamento. E aí ele vê o brasileiro que chega e entrega. Pode estar explodindo. A pessoa pega as coisas e vai embora. Pode estar pegando fogo, tipo, né? E vai. E o brasileiro que vem pra cá, principalmente o brasileiro que deixa seu país e vem trabalhar, o brasileiro faz de tudo, cara. O brasileiro, se precisar trocar uma lâmpada, o brasileiro vai e troca a lâmpada. O brasileiro vai, limpa banheiro, vai, faz o que precisar, né, pro trabalho, pra se manter no trabalho. E isso é muito respeitado aqui. É muito respeitado. Então é muito legal ver a relação, assim, do governo estoniano com os brasileiros. É, trabalhar no caos que tem no Brasil, né, Welber? Pois é. Então, o brasileiro vem pra cá, ele trampa muito, e isso é muito respeitado aqui, saca? E o Brasil também tem um ponto que é um ótimo mercado pros unicórnios estonianos. Por exemplo, a Pipe Drive. O maior mercado da Pipe Drive é Brasil. A Wise, que antigamente era TransferWise, tem um mercado monstruoso deles, que é Brasil. Tanto é que a gente voltou de carona com duas pessoas que trabalham na Wise, que são os fundadores do Teletalin. É um portal, né? O Teletalin é um portal em português explicando sobre como funcionam as coisas na Estônia. Então a gente voltou de carona com eles e eles trabalham na área de SEO. SEO da Wise, produzindo conteúdo em português para brasileiros e para Portugal. É o trabalho deles. Eles têm um núcleo só de SEO. E esses brasileiros que são produtores de conteúdo, uma é jornalista, né? A menina é jornalista, o cara, ele é publicitário. A praia deles é produzir conteúdo, SEO, essas coisas. E aí eles produzem, já tem o Teletalin, produzem para o Teletalin. E produzem conteúdo em português para o Wise, porque é um mercado monstruoso para melhorar o SEO no mercado brasileiro. Ó, para quem quiser conhecer o site, a Miriam colocou o Teretalin aí, é teretalin.com, né? E faz um baita trampo legal. Os colegas estonianos não devem gostar dos brasileiros, então. Não tem essa concorrência, não. Não tem essa concorrência, não. Tem muito espaço para estoniano, tem muito espaço para brasileiro, né? Principalmente porque eles sabem que as multis, as bigs estonianas, tem o desafio linguístico, né? E tem uma coisa que é muito legal aqui na Estônia, que todo empreendedor estoniano já sabe do nascimento. A Estônia não é mercado para quase nenhum produto, principalmente se você pensar num produto escalável. A Estônia não é mercado. Então é muito natural que times muito internacionalizados cresçam aqui na Estônia, porque como as empresas elas atendem mercados externos, é muito comum você ter times muito diversos, de diferentes culturas, para atender diretamente cada localidade. Então, são times de brasileiros ou falantes da língua portuguesa para atender esse público do Brasil, times de indianos, times de asiáticos, times de super diversos. Então, é ultra natural, não tem treta com um brasileiro, que é muito natural que essas empresas já tenham os times diversos, porque faz parte. Ou a empresa tem um time diverso, ou o produto não rende. Você tem que adaptar o produto, você tem que atender o pessoal na língua mãe, né? Na língua de cada país, assim, porque faz parte do suporte, né? Então, é muito louco. É muito louco. O pessoal é super acostumado aqui, então não tem, né? E é legal porque, por exemplo, nos escritórios, nos coworkings, cara, é ultra diverso. É ultra internacional, ultra, né? Mas, putz, o carinho que os estonianos têm para com os brasileiros é uma coisa louca, assim, é muito legal. É muito legal. Os brasileiros que vieram para cá, eles deixaram uma ótima impressão do nosso país
para os residentes, né? Para os estonianos daqui. O que é muito bom, né? O que é muito bom. Os brasileiros aqui não estão queimando filme de ninguém, não. Estão fazendo bonito. Né? Tem coxinha em Tallinn? Tem. O pessoal arrumou. Coxinha e farofa, cara. Ó, trouxeram Guaraná Antártica. Tem loja que vende Guaraná Antártica. Tem loja que vende farofa. Tem um restaurante de um brasileiro aqui que ele faz feijoada. E tem coxinha em Tallinn. Né? Os cara trouxeram. Trouxeram. Tipo, tem um mercadinho que vende umas coisas BR. Restaurante de coisa BR. E tem um café também BR, né? Tem um café brasileiro aqui. De brasileiros, né? Que traz café do Brasil pra cá. Até um café brasileiro. Acho que o nome, inclusive, é Café Brasil. O nome, inclusive, é Café Brasil. Né? Eu, particularmente, como não vai ser novidade nenhuma pra vocês, eu não conheço nada, né? A feijoada eu experimentei num evento no... Tem um dia, né, que eles fazem uma festa no Brazilian Day aqui. É uma festa. Eu fui numa dessas festas. Aí tinha o pessoal da feijoada, tava fazendo a feijoada lá. Né? Aí, putz, meu, comi a feijoada. Tinha a versão veg da feijoada lá, comi, uma delícia. Né? O negócio era o feijãozinho preto, né? Com aquele caldo. Ah, que delícia, mano. Muito bom. Paçoquinha, Dani. Veio um pessoal do sul. Veio um pessoal do sul. Do sul? Acho que foi do sul. Eles me trouxeram um presente, uma missão, né? Foi uma missão brasileira que veio pra cá. E aí eles trouxeram pra mim uma caixinha que aí tinha paçoca, tinha umas balinhas. Como é que era a bala de morango? É uma balinha de iogurte de morango, assim, que tem bastante... Não é de coração, é uma balinha tipo de iogurte, bala de iogurte de morango, deliciosa. Uma lata de Guaraná e uns doces brazuca, assim, foi muito legal. Eu não lembro exatamente de onde que eles eram, faz um tempo já. Sete Belo, isso, era Sete Belo. Sete Belo, Crypto Ninjas, co. Sete Belo, cara. Me trouxeram aí uma Sete Belo, mano. Ô, olha que eu abri o negócio, cara, tinha paçoca e Sete Belo e uma lata de Guaraná, cara. Eu fiquei maluco. Né? Demais. Então, assim, é legal saber que, putz, eu tenho um lugar aqui, assim, que o brasileiro é tão bem visto, né? E o que é da hora, tem emprego pra brasileiro aqui. Pra qualquer hora, cara. Se é dev, vai ter emprego. Se é atendimento, vai ter emprego. Se é na área de projeto, vai ter emprego. Na área de SEO, produção de conteúdo, tem emprego. Cara, galera tem emprego. A galera adora brasileiro. E o Working in Estônia faz um trabalho muito próximo. Inclusive, uma das meninas que trabalha no Working in Estônia... Aliás, ela saiu do Working in Estônia. Tá dando consultoria pro Working in Estônia. Ela cuidava dos brasileiros que vinham para a Estônia. Inclusive, para você ter ideia, por exemplo, o cara se relocou com a esposa, né? Eles têm grupos de relocação e emprego para as esposas. Então, tipo, o marido conseguiu um trampo. Aí o cara vem para a Estônia, eles arrumam emprego para a esposa. Eles arrumam emprego para a esposa. Pra não ficar em casa. Parada, sei lá, os caras dão um jeito e arrumam emprego. Né? Emprego pra dev, Bitburger? Tem, cara. Tem. Tanto que pra gente que é startup, é super difícil contratar desenvolvedor aqui, porque as big estoniana, os caras contratam todo mundo, cara. Os caras contratam todo mundo, não sobra, porque aí o cara... Startup é startup, né? Startup é startup. Aí pega umas Pipe Drive, Wise, Skype. Ah, meu amigo, como Bolt? Como faz? Como faz? Os caras contratam todo mundo. Os caras rapelam. Chega. Meu, deve. Os caras rapelam. Não tem. Paga bem. Tipo, puto ambiente pra trabalhar. E aí não tem como competir, né? É muito difícil competir com esses caras.
Os caras ganham bem, né? Os caras ganham bem. Estoniano fluente? Nada. Inglêsinho. Inglêsinho. E olha, tira da cabeça a história de que tem que ter um inglês fluente e falar igual norte-americano. Ou inglês, né, do Reino Unido. Tira isso da cabeça. Se você conseguir se comunicar, meu amigo, já tá resolvido. Não precisa, não, tira essa coisa que a gente tem na cabeça, o brasileiro tem essa parada na cabeça, de que pra você arrumar um trampo fora, você tem que falar inglês fluente e parecer um nativo norte-americano pra não parecer que é brasileiro. Não. Cara, principalmente, ó, olha só, principalmente pelo fato de que na Estônia, o inglês é segunda língua também, né? Ô, Rico, obrigado pelos mais 3 meses. Obrigado pelos 3 meses. Valeu pela força. Mais um mês aí, cara. Valeu. Então esquece essa parada aí de inglês fluente, falar igual nativo. Cara, todo mundo derrapa. Muitas vezes ninguém se entende com ninguém e todo mundo se entende, saca? Somente quando você bota na mesma sala, põe uns indianos, uns chineses, um brasileiro. E, cara, ó, eu vou te falar, né? O meu é britânico com pitadas de indiano. Já funciona, né? Então tira da cabeça essa, isso é pra qualquer brazuca que estiver escutando aí. Tira da cabeça que pra ter um emprego fora, você precisa ter um inglês fluente. Você só precisa conseguir entender os treinos, se fazer entender. Mano, mandou uns debugs on the table lá, já tá valendo. Né? Tá valendo. Cara, você vê o sotaque dos caras, tanto os estonianos falando inglês, quanto os brasileiros falando inglês, quanto diplomata brasileiro falando inglês, você se surpreenderia, olharia pra si mesmo e falaria, nossa, né? Creia. A Miriam mandou um link, é interessante aí, ó. Se tiver interesse aí, bravest.eu. Trabalhe na Estônia. Também tem o Work in Estônia, que tem uma porrada de vaga aberta lá no Work in Estônia. Também vai achar bastante coisa. Então, assim, cara, inglês é o de menos. Inglês é o de menos. Pra quem quiser ter uma experiência de morar fora, inglês é o de menos, né? É, não é um povo que nem você vai chegar nos Estados Unidos e a galera vai te discriminar por falar inglês ou por ser latino. Pessoal, sei lá, em outros locais do país, do mundo, né? Aqui na Estônia, não. Por ser uma localidade já bem internacionalizada, com multinacionais, com unicórnios, né? Com as big techs gigantes que estão acostumados a ter gente de times, né? De todos os locais do mundo, é fácil. Então a Estônia, até nisso é bacana. Até nisso é bacana. De verdade, assim. Eles facilitam tudo pra você. Cara, eles, se não tiver como, por exemplo, no Bolt, né? O pessoal da Bolt, da Wise e tal. Cara, eles te ajudam a achar casa. Eles te ajudam a achar transporte. Te pega no aeroporto se precisar. Eles te ajudam com tudo. Na hora de relocar, eles arrumam tudo pra você. Você não tem que se preocupar. Óbvio, né? Você tem que se preocupar. Mas os caras te ajudam com tudo. Todo esse ciclo aí da mudança, da relocação, os caras auxiliam com tudo. Ciclame Music, obrigado pelo follow, tamo junto aí. Vamos lá então pro Paga Marreco de hoje, que eu já contei história demais aqui. E unicórnio tem. É, de acordo com a densidade demográfica, o número de unicórnios aqui, a maior densidade de unicórnios do planeta está na Estônia, né? Wise é unicórnio, Verify é unicórnio, Pipe Drive é unicórnio, Skype é unicórnio. Quem mais? Tem uns outros aí, né? Tem uns aí. Vai que aparece, né? Um trader institucional. Tem muita empresa de trade aqui, viu, NAC? Não é só cripto, tem empresas de trade real, assim. Real. Se cripto não fosse real. Mas tem empresas tradicionais também. Muita empresa tradicional aqui. Nessa área.
de fintechs. Tem muita, muita. É, cara, assim, sei lá. Ó, isso aqui é uma experiência. Você... Ó, a Estônia continua sendo um dos locais mais baratos, embora a inflação seja recorde aqui da Europa. A Estônia continua sendo um dos locais mais baratos da Europa para se viver. Custo-benefício é fantástico. A sua aceitação é maravilhosa. Você não vai sofrer qualquer tipo de preconceito pelo que você fala. E... ou pelo que você é, né? É óbvio que existe um bairrismo. É óbvio. Todo país tem seu bairrismo. Vai falar que brasileiro não é bairrista também. Porra, mano. Ainda mais brasileiro, né? Vamos combinar. Em relação à guerra, não tá dando problema com a imigração? Só de russo pra Estônia. A Estônia tá barrando os russos, né? Mas pra Estônia em si, zero problema. Zero problema, né? Eu não sei como que é se for querer descer lá pra Ucrânia, né? Mas eu não recomendo. Eu mesmo não faço. Eu mesmo não saio. Ô, pra um bicho do mato igual eu ia ser maneiro. Ia ficar em casa o tempo todo. Tipo, é isso, cara. Sou eu, né? Eu vou vender acarajé na Estônia. Trouxeram açaí, Welber. Apareceu aqui uma notícia, tem alguém vendendo açaí aqui. Trouxeram do Brasil açaí aqui pra Estônia. Eu não sei onde que estão vendendo açaí, mas eu sei que estão. Trouxeram, hein? Um shopping? É, tá num shopping aqui perto. E é só com esses restaurantes BR. Eu não sei quantos restaurantes BR tem aqui. Eu sei de um. Eu sei do Café Brasil também. Agora, o resto, eu não tenho como ajudar, porque eu não conheço os restaurantes. Tem uma coisa, eu só conheço pizzaria. E poucas, né? Eu sou o cara que fideliza. Achei um lugar que é legal, eu vou morrer comendo naquela pizzaria. Tem praia? Tem praia, Takushi. Tem praia. Por exemplo, eu tô no centro aqui, tá? Tipo, eu tô na rua do castelo, né? Onde é o parlamento. A minha vista aqui é do castelo, né? Aqui na frente já é o centro histórico. Pra trás, pro lado aqui, é tipo 10 minutos. Tá na praia. 10 minutos tá na praia. É muito perto. Porque a Estônia inteira, ela tem, cara, essa ponta aqui inteira é de praia, assim. É muito louco. Então tem muita água, muita praia. Daqui a gente vê e escuta os navios aqui, que né? É de você, tinha que fazer um IRL na Estônia, seria o mesmo. Eu precisava, né? Eu precisava de... Pra fazer isso, eu preciso de um chip de celular com internet, né? Pra resolver. Eu pago muito caro. O que eu tenho aqui, o plano que eu tenho, não dá pra fazer IRL mesmo. Mesmo. É muito caro. Assim, o plano que eu tenho, né? Que é o plano que eu tenho, na verdade, ele não é nem estoniano. É um plano que ele é bom para viajar. Então, quando eu tava viajando mais, fazia muito sentido porque no global eu pago internet mais barato. Tipo, um roaming barato global. Mas, e como eu não saio de casa, eu não comprei um chip estoniano. Aí um chip estoniano, sim, funcionaria. Mas eu não tenho um chip estoniano, né? Então, para eu fazer IRL do meu celular, cara, vai assim, ó. É um piscar de olhos, vai a internet pro espaço, assim. Né? E a internet pública, o Wi-Fi, não dá pra fazer, né? Não dá. Então, o Wi-Fi público, assim, aí tem internet de Wi-Fi, mas, cara, você não consegue assistir um vídeo no YouTube direito. Os caras dão uma shapeada, dão um traffic shaper aí de vídeo, né? Senão a galera abusa, você tá ligado? O Abu falou, ouvi falar com o merge do ETH, o merge, quem tem ETH na carteira, será mesmo quando dá WETH? Não. Não é WETH. É ETHW. É outra pegada, né? Não é o WETH, é o ETHW. Mas como eu já disse aqui nas lives anteriores, não é recomendado mover eles logo de cara. Você pode sofrer um replay ataque e perder, né? Perder ou seu Ether de verdade ou o Ether do ETHW. Então, assim, o ETHW, sim, você vai ter a mesma quantidade que você tem de Ether, você terá em ETHW. Fato. Isso é um fato, né? Logo após o merge. Agora, o valor do ETHW não significa que ele vai ter o mesmo preço do Ether, né? Não significa que vai ter o mesmo preço do Ether.
IRL, Afonso, é in real life. In real life. Então é pegar o celular, sair pra rua e fazer... filmar o que você tá fazendo na vida, né? Ah, tô indo no shopping. Tô indo depositar, tô indo mandar a Ledger Nano S Plus Genesis Edition aqui pro ganhador que vai sair na segunda-feira, né? Cujo até o momento é quinta-feira e só 46 de 497. Só 46 pessoas pegaram o ticket pro sorteio. Sorte de quem tá pegando o ticket, porque tem um monte de vacilão aí que não quer pegar ticket. O cara tá com inscrição ativa, assiste o Morning Crypto, tá com inscrição ativa e não pega, né? Vai aparecer direto? Não. Não vai aparecer direto. Tem que configurar, fazer uma configuração que não tá clara ainda qual é. Mas tem que fazer uma configuração para você conseguir ter acesso a esse ETHW. E não tá clara qual que é ainda. E aí tem uma questão, né? Spoiler, esse alguém sou eu. Tomara que seja. E aí, pra fazer o IRL, eu tenho que sair de casa, né? Tipo, ontem, que foi uma raridade, assim, ter saído de casa. Teve... os caras estavam até tirando sarro, né? Que nas duas últimas semanas eles conseguiram me tirar 3 vezes de casa. Uma que foi pra jantar com o embaixador do Brasil aqui na Estônia. Aí ontem de manhã eu saí pra ir encontrar o pessoal do Sebrae. E depois à noite eu fui no jantar lá da celebração do bicentenário da independência lá com a embaixada brasileira. Então, pô, saí, cara, não tá bom já pro mês? Saí 3 vezes em 2 semanas? Tá bom, né? Tá bom. Na dúvida é melhor não mexer. Não é na dúvida, Bu. Não é na dúvida, não. Não mexe. Se tentar mexer sem estar com as configurações corretas aí do ETHW, você corre o risco de perder o ETHW e o Ether. Não mexe. Eu já falei aqui na live. Na live anterior eu passei ponto a ponto. O recomendado é não mexer até que esteja absolutamente estável e que os processos para você movimentar a moeda estejam claros. Se não, não mexe. Não mexe. Pode dar muito ruim. Você pode ser alvo de um replay attack e perder aí o Ether e o ETHW, se fizer errado. O risco de dar caca no meio do caminho, meu amigo. Mas é questão assim, espera uns dias aí, cara. É tipo 1, 2, 3 dias, dá uma semaninha, né? Não sai com qualquer um, muito exclusivo. É que eu não saio com ninguém, Gag. A questão é essa. Não é que eu sou exclusivo. Sair é a exceção, né? Então, assim, né? Sair é a exceção, né? Não é questão de exclusividade, não. Não tem exclusividade. É questão de ser muito exceção mesmo, né? Vamos lá, então, pro Paga Marreco de hoje. Bom, a gente ficou de ver a variação do Ethereum Classic, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 2.754 bloquitos de 9 participantes. 78% achou que estaria positivo. 22% achou que estaria negativo. Então, derrufem os tambores e vamos ver em que pé ficou a variação do Ethereum Classic. Minha nossa, cara. Ô, que porrada nas últimas 8%, né? Pô, tinha dado até mais essa semana, hein? Caramba! Voou pra cima, caiu, subiu de novo. 8% positivou aqui, ó. A galera aí que apostou em positivo se deu bem. Galera do negativo aí se deu mal, né? 22%. Então, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Fala, o Miriam tá querendo me apontar alguma coisa aqui que eu não sei do que se trata. Ah, porque não achou. Sei lá. Ó, sobre o Ethereum Proof of Work, o ETHW aí, meu amigo. Na dúvida, deixe ele parado. Você pode perder suas paradinhas aí. Toma cuidado, né? Lembrando que quem estiver aqui no finalzinho da live de hoje, que será curta, hoje ainda tem que gravar podcast. Tenho que fazer, hoje começa a aula de estoniano, né? Que a gente se inscreveu em janeiro. É aula no governo,
né? E a gente se inscreveu em janeiro para aula de estoniano. Saiu, começa hoje a aula de estoniano à noite. E só para comentar a agenda, às 8 horas da noite, no Brasil, eu estarei participando de um space chamado A Bolha. 8 horas da noite, no Brasil, participando de um Spaces no Twitter chamado A Bolha. É um assunto só de Bitcoiners para Bitcoiners, né? E a gente vai falar um pouquinho sobre o cenário cypherpunk brasileiro, de leve, mas um pouquinho sobre o cenário cypherpunk brasileiro, Bitcoiner, né? E no próximo sábado, lá com Eu Uso BTC, lá do Huberto, um bate-papo entre eu, a Kátia, o Diego Collin e o Huberto sobre Lightning Network, usos do Bitcoin, camadas sendo construídas ao redor do Bitcoin, às 2 da tarde. Às 2 da tarde, no sábado, no Brasil, tá? Então, fiquem espertos aí, tem uma programação interessante aqui do 300. Do 300. A aula de estoniano é presencial. Vai ser presencial a aula de estoniano. Vai ser lá. Né? É, umas aulas de russo, o pudim pode querer aparecer, né? É, melhor evitar, né? Melhor evitar. Tá na Estônia, vai aprender estoniano, né? O pessoal até brincou comigo lá do Startup Estônia que se eu aprender estoniano, aí eu podia ser contratado pelo governo para cuidar das relações. Já pensou? Que louco! Cuidar das relações com os estonianos no Brasil. Mas, cara, é um A1. São 3 meses de aula. Eu não vou sair falando estoniano lufas nenhuma, né? Vou aprender a pedir alguma coisa no restaurante só, provavelmente. 3 meses aí, 2 vezes por semana, terça e quinta, das 6 às 8 da noite, se eu pouco me engano. Vão ser as aulas de estoniano aqui. Então, assim que a gente chegar no final da live de sorteio de Satoshis, mandou Satoshitos no chat, teremos lá o sorteio. Vamos falar de Rússia? Estava falando sobre Rússia aí? Vamos falar de Rússia. Vamos falar de Estados Unidos e Celsius, treta, Celsius, treta. Vamos falar de bancos e Ethereum. Cara, isso aqui é um plot twist sem tamanho. Vamos falar de Apple, vamos falar de Circle, Tether. Vamos falar sobre o príncipe Philip da Sérvia. Vamos começar então falando dos senhores da Rússia. A Rússia, depois de aprovar o uso de criptomoedas para pagamentos internacionais, ela começa a explorar os pagamentos com stablecoins junto às suas nações mais amigas, nações mais próximas. As nações com quem a Rússia não tem treta. Interessante, né? Os caras, ó, eu fa falei que é questão de tempo para a Rússia desbanir as criptomoedas. A galera dentro do governo russo tá comentando que entre os países eles estão trabalhando junto às relações internacionais, justamente para eles poderem utilizar stablecoins. Eles estão querendo criar, inclusive, uma stablecoin que não seja baseada em dólar ou euro, mas sim talvez lastreada em ouro. E que o governo pudesse fazer a emissão dessa stablecoin, aí haja confiança no governo russo, né, para sobre o lastro em ouro deles. Mas eles estão conversando aí para tokenizar algum ativo e poder utilizar isso de maneira comum, né, que os países possam aceitar. Então essa stablecoin não é sair usando a Tether ou o USDC. Não é. É criar, tokenizar uma stablecoin que tem aí o seu lastro definido em algum metal precioso, em algum ativo que os países reconheçam e que possam ser que essa moeda possa ser utilizada entre os países, já que o dólar, o acesso ao dólar ou acesso ao euro está muito restrito à Rússia aí devido às sanções. Eles dizem que o uso dessas stablecoins, que nada mais serão do que um dinheiro tokenizado, vão ser muito importantes e que eles deixam claro ainda que não é a liberação do uso de criptomoedas no mercado interno da Rússia.
É apenas para pagamentos internacionais entre os países, os parça. Entre os parça da Rússia. Né? Pelas reservas dá para ter lastro. É, eu até acredito, Bitburger. Assim, vamos, se falar em reserva de ouro aí por Rússia e tal, acho que... Sintético de ouro em Bitcoin. Então, é um... Os caras vão... Eles vão lastrear uma quantidade lá. Daria para criar também. Onde vão criar o token não se fala. Não se fala tecnologia. Se fala da necessidade, né? Onde eles vão tokenizar também, aqui pouco importa. Eu não acredito que eles vão tokenizar esse ouro aí em um blockchain público. Eu acredito muito que eles vão utilizar. Porque já existe uma rede... Tipo um Swift, só entre Rússia, China e países asiáticos, né? Já existe, ela é separada do Swift tradicional e o mundo ocidental não tem acesso a essa rede de pagamentos que eles têm acesso lá. Pode ser que isso rode somente lá dentro, né? Pode ser que só rode entre eles mesmo. E aí, eu não acredito de verdade... que eles vão fazer alguma coisa que vá rodar dentro de um blockchain público. É governo, né? Governo não gosta de blockchain público. Eu não acredito. Mas a Julião falou, os russos deram a última carteirada fechando o gás. O banimento russo vai levar o país a uma catástrofe econômica nos próximos anos, igual aconteceu com o Irã. Existe uma grande chance disso. E os caras estão correndo atrás aí de abrir o mercado de outras maneiras. Ou conseguir acessar o mercado por outros caminhos. Né? Então, por exemplo, o Brasil. Será que o Brasil é um friendly country da Rússia? Pergunta sincera. Não sei. Será que um friendly country é um país como a China? Ou será que os russos estão ativamente conversando com o Brasil? Sendo um Brasil... Brasil seria considerado um friendly country da Rússia? Para aceitar essa moeda? Será que um país como o Brasil, caso passe a aceitar uma moeda dessa para fazer suas negociações com a Rússia, né? Será que sofreria sanções e retaliações de países como os Estados Unidos da América do Norte? Perguntas, não sei. Não sei a resposta. Como será que fica na dessa? Ou será que o Brasil pode sofrer uma retaliação da Rússia? Falou, você era parça aí, mano. Né? Você era parça, veio me visitar aqui no Covidão, aqui te recebi numa boa. E aí você não vai aceitar a moeda aí, mano? É ouro, tem um ouro aqui, ó. Como que isso fica? Não sei. Não tá claro na reportagem, né? Então, esse movimento, a gente terá cenas dos próximos capítulos, eu tenho plena certeza. Isso vai aparecer, vai ter mais notícia, principalmente se a Rússia levar adiante um plano de tokenizar os seus ativos para usar eles como moeda na hora de fazer as transações comerciais com os países parceiros, com os países mais amigáveis. E aí, a minha dúvida é, o quão amigável é o Brasil à Rússia para, de repente, participar de um negócio desse? E como que fica o Brasil frente aos Estados Unidos da América do Norte? E aí? Não sei. Não sabemos. Não temos essa informação ainda. Né? André Julião mandou ali. Países têm interesse econômico. Agora, se o G7 banir países que negociam com os russos, HJ game over. Dancinha de TikTok do Edeos. Vamos fazer uma DAO. O que acham? Dancinha de TikTok. Já tem DAO, né? Ah, você tá querendo pôr na DAO pro Ed fazer uma dancinha de TikTok? Então, eu vou te falar, Nielzinho. Obrigado pelo sub, em primeiro lugar. Muito obrigado pelo sub, pelos 11 meses, tá? Obrigado pela força aqui, pelo suporte aqui, pelo apoio. Em segundo lugar, tira o cavalinho da chuva. Só isso que eu tenho pra te dizer, tá? Apoio o Nielzinho. Obrigado. Tá banido, né? Tô obrigado, mas tá banido. É, por aí. Né? Se aprovar, tem que fazer. Não é assim não, Bitburger. Não é qualquer coisa vai na live, não. Né?
São coisas aqui relacionadas ao programa. É pauta, é decisão aí, sei lá, vai votar, não vai votar. Agora, tira a camisa e dancinha estão absolutamente fora do escopo deste programa, né? O povo do bloco apoia. Vocês podem apoiar o que vocês quiserem. Podem apoiar o que vocês quiserem. Meu corpo, minhas regras. É assim que funciona, né? É assim que funciona. Olha lá, os caras já puxam a Dal, mano. Os caras já querem botar a pressão já, ó. Os caras já querem botar a pressão aí, ó. Já puxa a Dal já. E já, se bobear, já tá lá já. Vocês tomam jeito nessa vida. Toma jeito nessa vida. Tá? Vamos falar de Celsius. O que aconteceu com a Celsius? Cara, um regulador de Vermont, lá no estado de Vermont, que a gente já viu que o estado de Vermont já tinha taxado Celsius há um tempão atrás, está dizendo que a Celsius estaria insolvente desde 2019. O youtuber Raio Santos mora na Rússia, criticava as criptomoedas, e agora reconheceu o erro após utilizar stablecoin USDT para receber 100 milhares de reais por causa das sanções. Raio Santos. Vou voltar para a pauta aqui. Então, o regulador lá, né, americano, veio falar que a Celsius está insolvente desde 2019, e pior, que eles estariam operando um esquema Ponzi, onde eles estariam pagando as pessoas com o dinheiro das outras, porque eles não estavam solventes o suficiente para pagar. Ele chama assim, a empresa não estava saudável. É isso que o Soneca fala. Isso que o Soneca fala. Mas, na verdade, de acordo com o regulador, dizendo que os caras estavam insolventes desde 2019 e pagando os yields, pagando os juros lá, com a grana dos outros. E isso foi comendo a grana da plataforma. E aí ele diz o seguinte, era um esquema Ponzi. Mano, isso aqui vai dar muita treta. Isso aqui vai dar muita treta. Se, além do tamanho do buraco que o senhor Alex Mashinsky, é CEO da Celsius, conseguiu enfiar, e o regulador conseguir provar que os caras eram um esquema Ponzi, não tem método que os caras vão fazer para conseguir pagar isso de volta, cara. A tungada vai ser sem tamanho. Os caras não... Mano, tipo, esquece. Esquece. Isso aqui é muito grave. Essa alegação do governo de Vermont, do regulador de Vermont, do regulador de Vermont, essa acusação é gravíssima. É gravíssima. E se os caras chegaram a essa conclusão através da auditoria e análise das informações prestadas pela própria Celsius, meu amigo, a coisa é feia. O buraco é muito mais embaixo. Esse tal de Ryan Santos é um babaca que só ostenta e humilha as pessoas. Eu não vou deixar minha opinião sobre ele assim, mas eu sei que ele é um cara que não... Pelo que eu ouço falar, o cara não é um cara que opera tão corretamente assim com as pessoas. Inclusive, o modus operandi de sugerir e alguns investimentos, algumas coisas, né? A forma como ele se coloca muito certo das coisas, assim, parece que não é a forma mais correta, né? Então, eu sigo da maneira como eu sigo aqui, né? Continuo Morning Crypto sem recomendação de investimento, sem ficar falando de preço, sem nada. Aqui a gente fala de dados, informações e fatos, né? Dados, informações e fatos. O que cada um faz com o seu dinheiro, obviamente, é decisão de cada um. A gente tenta ajudar a não cair nos esquemas, né? Então... Não vale nem o tempo de falar, segue o fluxo. Pois é. Mas não é o tipo de conteúdo que eu gosto de consumir ou que eu acho saudável, assim, basicamente, né? Não é.
principalmente pelo que a galera fala, né, dele. Mas eu não tenho relacionamento nenhum com esse Ryan Santos aí. Eu não tenho relacionamento nenhum com ele. Bom, então, fiquem espertos aí com a Celsius, porque parece que a coisa era muito pior do que parece ser, né? Do que parece ser. Pode ser que o dinheiro tenha simplesmente desaparecido porque ele estava pagando juros com o dinheiro dos outros. Esquema Ponzi, claro, claro, né? Esquema Ponzi, claro. Então, Julião, acho que a punição devia ser igual para todos, né? Bancos centrais podem imprimir infinito para pagar a conta. Então, André, concordo contigo, né? Concordo contigo. É assim, quem tem o poder pode tudo. Quem tem muito dinheiro pode quase tudo. Quem não tem o dinheiro e o poder é quem paga o pato de verdade. Né? Então, a lei só existe, a lei real, assim, ela só existe para quem não tem dinheiro nem poder. Para quem tem o poder, para a galera daquela casta política que controla as coisas, para eles não existe lei, não existe. Isso aí não existe, né? Isso aí não tem. Para quem tem muito dinheiro, muitas das leis não existem, né? Para quem tem muito dinheiro, quanto mais dinheiro você tem, menos leis se aplicam ao que você faz, né? Vou dar um exemplo. O regulador, a SEC, que está indo atrás de uma porrada de projetinho cripto, ou enchendo o saco, querendo regular aqui, regular acolá e não sei o quê. A Celsius é uma empresa, é uma fintech tradicional, operava com criptomoeda, mas é uma fintech tradicional, e que o regulador deixou com que isso acontecesse. O regulador, esses caras, que agora tá falando que a Celsius era um esquema Ponzi, esses caras, eles deixaram a Celsius fazer o que ela fez com o mercado. Deixaram. Ah, mas a culpa é o Bitcoin e a criptomoeda. Não é não. A prática de pagar juros com o dinheiro dos outros investidores, isso aqui não é coisa do mundo cripto, não. Isso aqui não foi inventado no mundo cripto, não. Isso aí foi inventado há muito tempo. Esquema de pirâmide, esses Ponzi, safados. Isso aí não é coisa do mundo cripto, não. A culpa não é da criptomoeda, em definitivo. Criptomoeda precisa ser selva, nada de socializar o prejuízo. os caras adoram, né? Bitfinex. Ah, aconteceu a treta aí, socializa o prejuízo. Ah, emite um token aí que representa a dívida e dá pros caras. E se chorar muito, é problema dele, né? Chorar muito é problema dele. Ah, cara, isso é muito errado. A culpa do que aconteceu, do que a Celsius fez no mercado, é de ninguém menos que dos reguladores. E aí eles vêm querer encher o saco do restante do mercado cripto, falar que o problema são as criptomoedas. Que é palhaçada desses caras, mano. É palhaçada desses caras, né? A Celsius fez o que fez, porque deixaram. Eles deixaram. Que é o que eles fazem no mercado tradicional. Essa que é a questão. É o que eles fazem no mercado tradicional. Não é porque os caras operavam com cripto. A sacanagem aqui tem zero a ver com criptomoeda. Zero. Absoluto. Os caras são safados porque são. Ponto. Né? Simplesmente são. Tão simples assim. Agora eu vou passar para vocês aqui. Na próxima pauta... Acho que o estagiário esqueceu de pagar o boleto dos reguladores. Bom dia. Rodrigo tem um ponto, hein? Rodrigo tem um ponto, né? Pois é. Não sei, né? Mas o Rodrigo tem um ponto, né? Será que acontece esse tipo de coisa num governo da superpotência dos Estados Unidos, da América? Será? Imagina, né? Celo Sup, bom dia. Bem-vindo aí, cara. Ah, mano, é muita palhaçadinha desses caras. Vou até pôr um trapalhões aqui, ó. Merece, né, um trapalhões?
vai bem, né? Bom, agora, momento meme. Momento meme. Antes de entrar no momento meme, eu gostaria de só relembrar los chat, bloco, membros do bloco, comunidade que acompanha o Morning Crypto, do porquê do Bitcoin ter sido criado. Vamos voltar na história. Em 2008, uma pessoa, um grupo de pessoas muito descontentes com a situação em que o mercado financeiro havia colocado a economia global, Subprime, né, Lehman Brothers, tal, conseguiram criar, evoluir os projetos de moedas digitais da internet e criaram o Bitcoin. Uma moeda que é descentralizada, distribuída, incensurável, cujo modelo econômico é conhecido por todos e uma regra imutável, só muda por consenso, que é muito difícil de atingir, né? E ela foi criada justamente para trazer liberdade para as pessoas e desintermediar o sistema financeiro, os bancos, que escravizam as pessoas e têm um excesso de poder que os ajuda a determinar os rumos que as nações vão tomar, né? Então, o Bitcoin foi criado para diluir esse poder, entregar esse poder na mão das pessoas e trazer para elas de volta sua liberdade financeira, porque a gente tem que sempre lembrar, deveria haver uma separação muito clara entre dinheiro e Estado. E isso não ocorre, não ocorre, né? Bom, então, feito este preâmbulo para dizer que o Bitcoin foi criado para nos tornar independentes do sistema financeiro, certo? O Banco Seba, aqui da Europa, está provendo para os seus... Para as instituições que são suas clientes, staking de Ether como produto DeFi que eles vão oferecer para os seus clientes. Então, olha só que legal. Se você quer ter stake no Ethereum, você pode fazer o stake através do seu banco predileto. Essa é a notícia. E essa é a notícia. Desculpa aí, Ethereum, mas eu acho que o negócio aqui vai meio que na contramão do porquê das criptomoedas terem sido criadas. Né? Na contramão. Então, pega essa. Pega essa. Banco Seba oferecendo staking de Ether, banco falando assim, ó, deixa seu Ether aqui na mão do pai do banco, deixa seu Ether com o banco, que eu vou stakear esse Ether pra você lá no Proof of Stake e vou te pagar aí uns juros. Toma esse plot twist na cabeça. É pra lá que a gente tá indo mesmo? É pra esse lugar que a gente quer ir? Ô, senhor Ethereum, era essa a sua ideia na concepção, aí na sua criação? Não sei, eu acho que não, né? Mas o Proof of Work, o Proof of Stake, mais uma vez, prova quão queridinho ele é do sistema financeiro tradicional, porque não muda nada, não muda nada. Né? Não muda nada. Deixe o seu Ether no banco, que o banco vai fazer o melhor investimento para você. Já vimos essa história antes. Já vimos essa história antes. E, meus amigos, o resultado não foi bom! O resultado não foi dos mais legais. Né? Não foi dos mais legais. Toma esse plot twist, então, para você que tá ouvindo o Morning Crypto neste momento. Os caras tão de brincadeira, mano. Run.
O banco justifica ainda, né? Ô, Ricardo. O lançamento da nossos serviços de staking Ethereum permitirá que investidores institucionais desempenhem um papel fundamental na garantia do futuro da rede, por meio de uma contraparte confiável, segura e totalmente regulamentada. Presta atenção. Olha como o tamanho da mentira que os caras contam nessa história. O lançamento dos nossos serviços de staking no Ethereum permitirá que investidores institucionais desempenhem o papel fundamental na garantia do futuro da rede, por meio de uma contraparte confiável. Mentira! Mentira. Por quê? A partir do momento que eles entregam o seu Ether, que você aí, entrega o seu Ether para alguém, para esse alguém fazer o stake. Só Bitcoin salva você das garras do Estado. Ah, pois é, concordo. BTC. Comprem, né? Comprem pela sua liberdade no futuro. Pudim, olha aí, compra um Ether. Provavelmente, né? Olha só, se você abre mão do seu Ether e deixa para alguém fazer o stake para você, o Ether não é mais seu, não. Quem tá colocando o validador no stake? Quem tá colocando o validador de stake no ar? É você mesmo? É você mesmo? Não é. É o banco. Quem que tá controlando o dinheiro e o consenso da rede? Quem? O banco. Olha lá. Toma lá. Por quê? Porque é uma maneira muito fácil de você fazer o controle da rede pelo poder econômico. Quantas vezes eu vim aqui nesse programa para falar isso? No Proof of Stake, você tem o controle da rede através do poder econômico. Então, somente. Então, quando o banco vem ao mercado, o presidente, né, executivo do banco, Matias Schutz, vem a público dizer que, olha, vai permitir que os investidores institucionais desempenhem um papel fundamental na garantia do futuro da rede? Isso é mentira! Porque quem vai fazer o stake é o banco. O banco terá poder sobre o futuro da rede. Não é o investidor institucional. O investidor institucional abriu mão do seu Ether. Cara, o próprio Vitalik falou que no longo prazo o Proof of Stake tende à concentração. O Vitalicão, né? Vitalicão. Então pega essa, tá? E eu achava que a XRP seria uma creguesa favorito dos bancos. Pois é. Depois dessa notícia, é TH e a nova plutocracia pura. Pois é, Gabriel. Tô contigo, cara. Depois dessa, a gente começa a vislumbrar um novo futuro. Não um novo futuro, óbvio que a gente vem falando disso há muito tempo, mas ele vai ficando mais claro. Eu acho que aquela névoa de dúvidas, ela começa a se dissipar. Compra, mas não leva. É a promoção compra, mas não leva. É isso, Rodrigo. Você abre mão da sua criptomoeda. Por quê? Porque você vai estar trabalhando aí com um lugar que é confiável, seguro e regulado. Olha só. A Celsius era confiável, segura e regulada. Os bancos, o banco dinamarquês lá que fez a caca, né? Aqui na Estônia. Confiável, seguro e regulado. HSBC! Confiável, seguro e regulado. Lehman Brothers! Confiável, seguro e regulado. Né? Confiável. Sem dúvida. Por isso, meu amigo, por isso. Volto no ponto aqui. Se você não é dono da sua criptomoeda, se você não é dono da chave privada e dá acesso à sua criptomoeda para você poder movimentar a hora que você quiser, você não é dono. Deixou na exchange, não é dono. Deixou no banco, não faz nem sentido. Você não é dono. Exchange não é carteira. Ninguém vai cuidar melhor da sua criptomoeda do que você mesmo. E ela foi criada para isso, para desintermediar e te trazer mais liberdade. O que esse banco está fazendo? Está enganando os clientes, passando a falsa impressão
de que esses investidores terão algum papel na segurança futura da rede. E não terão. Quem terá? O banco. Não o investidor. O banco. O investidor talvez tenha um direito a receber aquele valor do Ether que ele depositou lá. Mas é o banco. Quem faz o stake é quem tem os direitos sobre as decisões e consenso da rede. Vocês vão ver só. Essas pools de mineração também tem um risco enorme. A pooling está com problemas. Isso, a pooling, ela, eu trouxe na pauta anterior, acabei não conseguindo falar, né? A pooling fechou aí provisoriamente porque ela fez cagada com as criptomoedas. Se da galera. Se perder seu investimento, os a pagamentos. Culpa é exclusiva do cliente. Diz banco. É por aí, né, Weber? Por aí. E essa pooling aí que fechou os pagamentos... Era uma das maiores, quer ver? Tava com 20%+. Vamos ver lá no mempool, ó. Eu tinha visto na terça-feira. Ia trazer, ó, a pooling aqui, ó. Tá com quanto? Não, 8. 8,47%. Mas é bastante, pô. É bastante. 8,47% é bastante. De toda a mineração, né? Vou combinar que não é pouco, não. Eu tô com 7,7 exahash. É bastante, ó, o último bloco deles minerado 9 horas atrás, 2 blocos 11 horas, 15, 17. Os caras mineram bastante. Olha lá a tag dos caras lá, pooling.com/... Mais uma informação que de identificação deles aqui, né? Então segura essa aí. Ai, não mostrei a tela, né? Nossa, que F. Aqui, ó. Pooling... 8,47%, né? E tá aqui, eles têm 7,7 exahash. Mineraram 5 blocos nas últimas 24 horas. 85 blocos na última semana. É, meus amigos. Essa aqui, pra mim, é um plot twist aqui que vai realmente tirando essa névoa de dúvidas aí sobre o futuro do senhor Ethereum. E isso assusta muito. Assusta muito, eu acho triste. Eu não acho legal, não. Não acho legal, não, né? Eu gostaria de ver o Ethereum descentralizado, funcionando descentralizado, com o token funcionando no sentido que ele foi feito, né? Mas não é. Gabriel mandou ali, ó. Preciso desabafar. Sim, desabafe, meu amigo. Existe uma empresa no BR chamada X, tipo Y. Tá definindo TH como se fosse um advogado do diabo. Ah, mas tem, né, cara? Tem. Eu não vou trazer os nomes aqui, né? Não quero nem treta aí. Mas tem. Tem, os caras falam e fazem e tem. Tem é foda, cara. O que eu vou te falar? O cara puxa muita sardinha quando ele tem muito stake parado lá, né? Ou ele vendeu isso muito pro cliente, né? É, precisa manter a narrativa. Você não pode trocar a narrativa de uma hora pra outra, né? É dose. Eu costumo dizer uma coisa que já comentei algumas vezes, não sei se comentei na live, mas já falei algumas vezes. O Bitcoin, ele foi concebido assim como o token, né, do Bitcoin, ele é resultado de uma infraestrutura que garantisse descentralização, distribuição, proteção contra censura e fraude, né? Então, o Bitcoin é um token que é resultado de um sistema que funciona muito bem, né? É, no caso do Ethereum, ele é um token que foi criado para que o sistema dele funcione. Percebe que tem uma diferença fundamental na existência de ambos? Não é uma diferença fundamental? Né? O Bitcoin é o resultado de uma rede que foi criada, é uma ferramenta que foi criada porque a rede, o sistema, funciona muito bem. Né? Enquanto que o Ether é um token que foi criado para fazer o seu sistema funcionar. É muito diferente de um para o outro, né? É muito diferente. Vendo pelo lado da tecnologia,
É possível rodar os smart contracts em L2 ou L3 do BTC após a última atualização do Bitcoin? 100%. A gente tem aí já, ó, RSK funcionando como L2, Stacks funcionando como L2. A única coisa que falta, na minha visão, é uma L2 que utilize Bitcoin, não um token próprio, né? Um token diferente, como é, por exemplo, a Lightning Network, onde você movimenta satoshis. Então, você loca seu Bitcoin, ele se transforma em satoshis dentro da rede, em Bitcoin dentro da rede, para você operar dentro da rede, depois você desbloqueia e volta os Bitcoins para a tua wallet. Eu acho que no mundo dos smart contracts, ideal para o Bitcoin, falta uma rede como a Lightning, com a capacidade de ter inteligência e rodar os smart contracts, mas utilizando o próprio Bitcoin. O Bitcoin é o filho que deu certo, o Ether é o filho que querem que dê certo. Eu acho que tem sentido sim, ô Rodrigo. Rodrigo tá bem oráculo hoje, hein? Rodrigo tá dando umas dentro assim, cara. Ó, continua assim, tô no maior orgulho aqui, Rodrigo. Você ainda não deu bala fora hoje, cara. Eu sei que qualquer hora você dá uma escorregada aí, mas até o momento tá dentro da linha assim, ó, tá... Perfeito, cara. Perfeito. Até ganhar aqui, ó. Tô super orgulhoso. Tô super orgulhoso, Rodrigo. Bom dia, Tuco. Bom dia, Tuco. O que o André falou ali, ó? Tudo que tá acontecendo no ecossistema deveria ser transformado em cases, papers de educação. Ajudaria muito novos entrantes a não tomarem riscos sem fundamentos. Tem muito paper, André Julião, a galera não lê, cara. Arroba é verdade. Você vê o que acontece com as criptomoedas que são EVM, caso o ETH entre em colapso? Então a gente tem que separar. O modelo, o Ether, ele só entra em colapso, talvez por causa do modelo econômico. Eu não acredito que a tecnologia do Ether vai entrar em colapso. Tá funcionando há bastante tempo, né? O que vai mudar agora é só o consenso. Não é uma... Assim, a Beacon Chain tá funcionando desde dezembro de 2020. Tá funcionando. Tá ativa. Funcionando. Os validadores estão de pé, tá gerando bloco. Tá funcionando. O que vai acontecer agora é a rede do Ether vai se conectar na Beacon Chain, vai parar de produzir blocos dentro desta rede e os blocos vão ser produzidos na outra rede, validando as transações que estão acontecendo nessa camada que agora eles chamam de execução. Então, eu acho, depois ainda mais de todos os testes que a gente acompanhou nas testnets e tal, eu acho muito remota a possibilidade do Ether ter um colapso técnico, talvez econômico, de consenso. Tecnicamente, ela vai continuar funcionando. O problema é que os fundamentos do Ethereum na parte... Fundamento mesmo, no longo prazo, tendem à concentração. A concentração é ruim para o consenso. A concentração nas mãos de pessoas que têm o poder de imprimir dinheiro é muito ruim para um consenso que é baseado em poder econômico. Então, é isso que a gente tem que ficar muito atento para o Ethereum. Sobre a EVM, está funcionando. A EVM em si... que executa os smart contracts em Solid e tal, ela tá bem validada. É, eu, por via das dúvidas, eu só tenho Satoshi, né? Eu uso o Ether. Não é que eu uso o Ether. Eu tenho uma Quirela de Ether, tenho uma Quirela de Matic, Ethereum Classic, tenho uma Quirela. Porque eu uso. Mas é isso, o meu conceito não é de investimento, eu não faço investimento em criptomoeda. Eu uso criptomoeda. Eu apoio os projetos que eu acredito testando, fazendo uso, procurando encontrar uso da criptomoeda dentro desses ecossistemas. É isso que eu faço. Então, para trabalhar na Arweave, para fazer um registro na Arweave, precisa ter a moeda da Arweave. Tem que comprar uma moedinha da Arweave para fazer um registro lá. Para fazer na Filecoin, precisa de fio. Para registrar na Matic, fazer os NFTs do bloco, precisa de Matic. Para fazer um smart contract no Ethereum, precisa de Ether. Mas faz parte. É como você, preciso comprar... quero fazer um bolo. Preciso comprar farinha para fazer o bolo. Vou lá, compro farinha e faço o bolo, né? Farofa para fazer o bolo, né? Faz um bolo de farofa. Você precisa do insumo para trabalhar na rede. Isso é uso, isso é caso de uso. Você precisa. Agora, eu não vejo como investimento. Eu, no pessoal. No pessoal. Por quê? Porque não é minha característica.
E o que eu guardo de Satoshi não é investimento visando preço, é investimento visando liberdade. Né? Então, essa é a minha visão. Vocês podem ter as visões mais distintas e não tem problema. Tanto é que no bloco aqui a gente tem as mais distintas visões. Todo mundo é ultra respeitado e tem espaço para todo mundo. Eu acho que o ambiente aqui, o que é mais louco no bloco, é esse ambiente onde pode tudo, cara. Não sou eu vou tirar, é óbvio que eu vou tirar onda, porque aí tá no sangue, né? É, mas aí, cara, também eu pego leve até, né? Eu pego leve. Mas é diferente, na minha visão é diferente, né? Por isso que se eu guardo alguma coisa, eu guardo o Satoshizinho, né? Se eu sorteio alguma coisa, eu sorteio o Satoshizinho. Por causa da visão que eu tenho sobre o Bitcoin e como que o Bitcoin se porta perante a sociedade. Eu acredito de verdade que a sociedade vai se transformar numa sociedade melhor como quando mais pessoas tiverem acesso ao Bitcoin e entenderem o potencial todo dele, né? Mas eu também reconheço a importância de tokens, não do token, mas de redes como o Ethereum. Tem muita prototipação, tem muita inovação acontecendo no Ethereum. É inegável. Área de Zero Knowledge Proofs, ZK Starks, Interchains. Cara, tem muita coisa acontecendo. Muita coisa acontecendo, muita coisa bacana acontecendo, né? Mas eu penso na utilidade, não penso no investimento. A utilidade é o mais importante, pra mim. Né? Mas ele é uma dúvida. Quando teve o fork do BTC, quem já tinha saldo ficou também com saldo em Bitcoin Cash? Sim. Vai acontecer o mesmo agora com ETH? Sim. Celo Sup, vai acontecer o mesmo. Eu só repito, já falei aqui no começo da live de hoje, falei em outras lives. Você vai sim ter o saldo na outra moeda. Vai. Mas não mova nem o Ether, nem o ETHW logo nos primeiros momentos. Você corre o risco de perder tudo. Tá? Se tiver um replay attack, se a coisa não estiver bem acertada, a rede diferente, bem configurada, você corre o risco de perder. Então, presta atenção. Ah, vou mover só o ETHW. Aí ele vai e move seu Ether junto na outra rede. Aí você se lascou. Tá? Mas sim, você vai ter o outro token. Para poder acessar o outro token, você vai ter que configurar outra rede na sua wallet, sem sombra de dúvidas, né? Mas sim, no momento em que houver o fork, a moeda que você tinha A vai ter a mesma quantidade em moeda B. Tá? Ela estará disponível para aquele endereço que você tem acesso. Né? Mas na hora de movimentar, corre o risco de haver um replay attack e você movimentar. Se está querendo movimentar uma, você move a outra também e perde as duas. Tá? Então, ou uma ou outra, ou as duas. Então, toma muito cuidado. O recomendado é não mover até que esteja muito claro o procedimento, a configuração da rede, para que você não corra o risco de perder a segunda moeda. Tá? Agora, quanto a segunda moeda vai custar? Vai custar o quanto o pessoal tiver na cabeça, né? Sei lá. O Afonso, para mim BTC faz sentido como reserva de valor. Mas comprar e holdar Ether e outros mais blockchain não faz sentido porque foram feitas para ser utilizadas na rede. Inclusive, comprar e holdar vai contra a ideia de rede, pois aumenta a escassez da moeda e o preço para quem usa a rede de fato. Eu concordo, Afonso. Eu concordo, por isso que eu continuo defendendo aqui a especulação excessiva. A reserva de valor, quando o pessoal bate só na tecla, não, porque o Bitcoin é só reserva de valor. Eu falei, não, cara. Se o Bitcoin for só reserva de valor, ele não vai ajudar quem é mais necessitado, quem não tem acesso ao sistema financeiro. Não vai ajudar, né? O Bitcoin, a parte maravilhosa do Bitcoin é que ele tem todas essas características. Só que para a gente chegar ao dia dele se tornar, de repente, unidade de conta, é natural que passe por ser reserva de valor, né? Depois ele passa aí para um meio de troca. Depois ele passa para a unidade de conta. É um processo. É um processo e é muito natural que as pessoas, no início desse processo, apenas guardem e vislumbrem a uma valorização futura. Mas eu acredito que o Bitcoin ele tem muitas outras propriedades que vão ser melhor utilizadas no futuro, principalmente com o uso de redes como a Lightning Network, que já vem quebrando essa história da reserva de valor. Única e exclusiva.
Muita gente defende que é só reserva de valor, que é proteção contra a inflação. E o cara fala, não faz sentido, né? Faz sentido, o preço sobe, desce, porque é baseado no que, na vontade das baleias lá. Então, assim, pode até ser no longo prazo, por causa dos fundamentos, no longuíssimo prazo. O pessoal acha que longo prazo é 3 meses, né? Ah, 1 ano. E aí fica tudo chupando o dedo aí, porque caiu de preço. Não sobe nunca, reserva de valor... proteção contra a inflação é nada. Ah, mas o cara que estava em 2019 começou a fazer preço médio em 2019, 2018, 2017, 2013, o cara não está reclamando. Para ele, proteção contra a inflação é muito mais proteção contra a inflação do que o cara que comprou ontem, né? É óbvio, porque a gente tem que pensar no longo prazo. Assim, o Bitcoin tem muitas propriedades. Bater o martelo numa só é difícil, ela pode até ter uma característica mais forte momentaneamente, na minha visão. Mas que no futuro, ela pode sim vir a ter todas as propriedades de moeda, até se virar unidade de conta. Além de, pode ser reserva de valor, pode ser meio de troca, pode ser tudo. E pode ser outras coisas também. Pode ser outras coisas. Né? Projetos que são rodados na rede do Ethereum sofrerão centralização? Continua igual, Kiko. Não muda, né? Não muda. A história dessa centralização, dessa concentração de poder está em relação aos validadores. Agora, já existe uma concentração muito grande, uma centralização muito grande desses projetos. É difícil você falar um projeto de DeFi que seja realmente DeFi descentralizado, né? Pode até ter o diferencial ainda de você ser o dono da wallet e poder sacar o seu token diretamente sem precisar de um ente centralizador. Mas muitas delas, eles fazem com que você coloque sua moeda lá e te emite uma moeda sintética em troca. Você abriu mão da sua moeda lá para a plataforma. Ele te dá um token sintético que se você trocar de volta, você vai trocar de volta, mas o seu token, a partir do momento que foi depositado lá, ele vai ser usado, vai ser emprestado, vai ser, né, por outras pessoas. O André Julião acredita muito no network effects, concordo contigo, mas é longo prazo, valor acontece em longo prazo. E por isso que eu separo muito valor e preço. Eu acho que o preço é longo prazo, valor, agora a gente, eu consigo, na minha cabeça é muito claro o valor do Bitcoin, né? Para os outros tokens baseados em Ether, vale a mesma regra de esperar para mover? Qualquer um. Não, os tokens, sim, sem dúvida. Apesar de que esses tokens todos que estarão, você terá a cópia do outro token também na nova rede, né? Mas, cara, sinceramente, vai com calma, vai com calma. A gente não sabe nem se esses tokens estarão ativos, vivos, né? Uma coisa é o Ether. Outra coisa são os outros projetos. Os DeFi da vida, eles só existem, por exemplo, com stablecoins e oráculos. Stablecoins e oráculos não vão permanecer na rede nova do ETHW. Já falaram que vão migrar junto. E aí, como você fica com os DeFi tudo travado? Lá você não vai ter onde trocar? Se as exchanges não derem suporte ao novo token, os tokens ERC20, os DeFi não estiverem funcionando, esses tokens, a tendência é que eles morrerão na outra rede. O Rip Magal mandou ali, Ed, o desenho do Bitcoin foi feito para P2P, certo? O TXO, excelente para privacidade, dificulta o sequenciamento de transações, como é feito no Ethereum. Você enxerga uma possível evolução que utiliza contratos inteligentes e DeFi no Bitcoin? Ah, sim, enxergo sim. Enxergo, inclusive, a criação de redes com smart contracts funcionando como funciona a Lightning Network, usando Bitcoin. Acredito sim. Um token próprio, não token próprio, desculpa. Com token próprio já tem. Com token próprio já tem RSK, já tem Stacks e tem outros projetos. Eu acredito que a gente vai ter uma rede de smart contracts X e utilize Bitcoin nessa rede aí. Quando será o sorteio da Wallet? Próxima segunda-feira, episódio 300 do Morning Crypto. Tá? Episódio 300 do Morning Crypto. Network Effects você pode acontecer de maneira exponencial a qualquer momento. Não dá pra precificar quando vai acontecer. Por isso tem que acreditar. Pois é. Concordo contigo. Né? Se ela ganhar, vou taxar ela, né, Takushi? Já segura aí, cara. Já garante a sua, né?
Ed, nunca aconteceu de um merge de POU para POS numa moeda tão relevante como ETH em valor de mercado? Vai ser um aprendizado de muito grande, certo? É, nunca aconteceu. Nunca aconteceu. Um merge desse nível nunca aconteceu, né? Tanto é que o tamanho disso é a dificuldade que o Ethereum teve. Se a moeda tivesse nascido Proof of Stake, como nasceu, sei lá, BitShares, como nasceu a própria Cardano, Polygon, Avalanche, outras Phantom... Não, Phantom não sei se é Proof of Stake, não lembro. Outras moedas aí, seria muito mais fácil, mas ela nasceu Proof of Work para se transformar em Proof of Stake, cresceu demais e tem uma dificuldade muito grande. Né? Então vai ser um aprendizado, é um marco histórico, não deixa de ser um marco histórico, né? Pro bem ou pro mal, é um marco histórico e um aprendizado monstruoso para todos nós. Por isso que eu acompanho de perto, porque, cara, é uma mudança técnica, né? Tem um monte de paradigmas sendo quebrados aí. Pro bem ou pro mal. Pro bem ou pro mal, mas tudo é resultado. E esses resultados, o ecossistema inteiro vai aprender com isso, dando certo ou dando errado. Eu torço para dar certo, eu não quero que o ecossistema quebre, não. Não quero que o ecossistema quebre, não. Né? Eu sou usuário do ecossistema do Ethereum. A Original Maia é usuária do ecossistema do Ethereum. Eu tenho ferramentas rodando. Eu não quero que quebre. Eu não tenho o menor interesse de que a coisa quebre. Eu discordo do formato, discordo da concentração, discordo da tomada de poder, discordo da forma como as decisões são orquestradas e tomadas dentro do ecossistema. Discordo, sempre comento aqui. Tenho críticas muito grandes em relação a isso. Mas tem muita inovação acontecendo dentro desse ecossistema. Muita inovação. Muita coisa que não existiria, ou a possibilidade de existir, se não tivesse sendo prototipado dentro do Ethereum. Não teria como. Não teria. Os caminhos para onde o Ethereum se enveredou, a gente pode discutir que são muito ruins na minha visão. Alguns deles são muito ruins na minha visão, são horríveis. Mas que existe inovação sendo desenvolvida lá dentro e seria uma pena perder tudo isso, seria, cara, né? Então a gente vai acompanhar, a gente vai continuar acompanhando e torcer para dar certo. Tem muita inovação boa acontecendo lá dentro, muita, cara. Se eu citar só o ZK Stacks, pra mim já tá bom. Só o ZK Stacks. Só isso. Que inclusive vimos aqui na live que está sendo migrado para os protocolos criptográficos do Bitcoin. Cara, isso é maravilhoso pro Bitcoin. Isso vai facilitar redes utilizando Bitcoin para smart contracts e para privacidade. O Bitcoin pode se beneficiar disso. Deixa os caras desenvolverem no laboratório. Laboratório existe para isso. Laboratório de experimentação existe para você desenvolver a inovação. Se quebrar, quebra lá, né? Deixa quebrar lá. A gente traz para o Bitcoin o que for realmente funcional. E eu acredito muito, eu gosto muito. Até o momento, a tecnologia de privacidade que está mais se tornou, né, está se mostrando mais promissora, são os Starks. E eu gostaria muito de ver esses Starks funcionando e ganhar um nível de maturidade bacana. Bom dia, Luciano. Bem-vindo aí. Bom dia. É, muito grande o ecossistema. Sem dúvida. Abu, obrigado, Abu. Obrigado. Valeu pelos 10 meses, cara. 10 meses é muito tempo, meu amigo. Obrigado, Abu. Valeu pela força. Tamo junto. Ó, Abu, lembra aí que, ó, dropou o sub... Mandou o Prime e ganhou mais 1.500 bloquitos. 1.500 bloquitos são mais 3 ticos aí pro sorteio da Ledger, tá? Cada renovação, cada subgift dá 1.500 bloquitos aí. Ah, então vale a pena. É ganha-ganha, né? São mais ticos aí pro sorteio. Então 1.500 bloquitos, né? Dá pra pegar mais 3 tickets pra cada renovação aí. Deixa eu só me atentar a hora aqui, 3h40. É, hoje o meu dia é muito curto. Às 6 horas eu tenho a aula e tenho que gravar o podcast da Convex ainda hoje. E agora de manhã eu tava fazendo um pen test, me tomou a manhã inteira. Achei até que ia atrasar que consegui subir a live. Né? Tomou toda a minha manhã num trabalho que eu tava fazendo aí.
Mas vou tentar passar mais rápido aqui pela pauta. Pode ser, pode ser. A produção vai me avisar quando for umas 4 horas aqui, que eu vou começar a dar os encaminhamentos aqui. Porque tá... Meu dia tá muito apertado hoje. Bom, vamos falar aqui rapidinho de Apple. A Apple tá sendo processada porque eles subiram uma wallet falsa lá na loja deles, né? Pra vocês terem ideia, eu demorei 7 meses quando eu desenvolvi o app de identidade digital, que não existia app de identidade digital naquela época ainda, né? Na própria App Store da Apple, eu demorei 7 meses para conseguir que o meu app fosse liberado, que o app do Original My fosse liberado dentro da Apple. Escalou, cara, a conversa para níveis estratosféricos, assim, gestores. Foi bizarro. Foi bizarro conseguir a aprovação de um app que utilizava criptografia. Não era uma wallet. Não guardar criptomoedas dos outros. Era identidade digital. 7 meses. Eu arrisco dizer que foi o primeiro projeto de identidade digital que teve um app na App Store, na Apple Store, disponibilizando para o público aí. E foi muita treta conseguir colocar o app do Original My no ar. E agora, aparentemente, a Apple deu uma relaxada, né? A Apple deu uma relaxada. Agora está sendo processada porque subiram um app falso de XRP e os caras estavam roubando as criptomoedas, as XRP dos outros lá. Bizarro, né? Então toma Apple. Toma Apple. Cuidado aí com os apps que vocês baixam nos seus celulares. Procurem baixar apps de fontes confiáveis, de projetos que sejam open source. Tá? Olha o desenvolvedor, vê se o desenvolvedor ele é recomendado, se é conhecido. Não coloque qualquer aplicativo no seu celular, pelo amor de Odin. Não inventa. Você pode ter suas criptomoedas, seus tokens, altcoins, shitcoins, memecoins e até o seu Bitcoin roubado aí. E você dá uma vacilada, toma cuidado. O CEO da Circle, ele não tá nem aí, falou assim, ó. Vocês lembram lá que a Binance, ela tá tirando os pares e deixando apenas os pares das moedas em Binance USD, BUSD e Tether. Né? E tá tirando aí o USDC, tá tirando o Pax e tá tirando o TrueUSD. O próprio CEO aí, o Jeremy Allaire, ele mesmo veio falando, cara, você vai continuar depositando o USDC sem problema pra Binance. Não tem problema. Você só vai ter que converter. Só vai ter que converter, né? Então não tem problema você depositar o USDC lá. Nem sacar. Não está sendo retirada da exchange. A única coisa que estão sendo retiradas são os pares. Ele diz também que existe a possibilidade disso criar uma pressão muito grande sobre a Tether. E que eles entendem completamente o fato de você, de repente, querer unificar justamente para não diluir as posições de dólar em diversas stablecoins. Né? Ela fica mais concentrada e essa liquidez é melhor. Então ele entende que vai ser melhor para a liquidez do dólar dentro da plataforma. Outras plataformas já fizeram isso. Ele disse que quem vai sofrer pressão aqui é o Tether, não são eles. Né? Quem vai sofrer pressão é o Tether. E que a Binance talvez tome uma decisão sobre o Tether no futuro próximo. O Magal perguntou ali, você sabe se o sujeito baixou esse app da Apple Store mesmo? Isso, ele baixou da Apple Store. Tá? Ele baixou direto da Apple Store. Ele tá fazendo isso pra fomentar a própria moeda, né? Eu também acho. Isso é pra fomentar a moeda. O porquê da Tether continuar listada é que... A pergunta é patrocínio? É um acordo? Por quê? Né? Tem alguma facilidade? Por que a Tether? Sendo que a USDC teve um nível de transparência muito superior... A da Tether. A USDC, a diferença começou o ano aí na diferença de quase 40 bilhões entre o USDC e Tether.
Esse valor só veio reduzindo, estava em 10 bi agora, recentemente. Eu não lembro de que eu vi os números lá, mas estava em 10 bi recentemente. Ou seja, a USDC ganhou muito mercado esse ano. Reduziu de quase 40 para 10 bi a diferença, né? Mas algo acontece lá, né? Algo acontece. Ah, o Luciano mandou ali, será que não é por conta da dependência que a Binance tem da USDT? Por ter mais usuários? Pode ser, pode ser. Mas será que só a dependência? Eu não sei. Eu não sei. Eu acho que a Binance, ela quer consolidar o BUSD. Vou dar uma dica. Também tem a ver com boletinhos pagos todo mês. Em breve, mais dicas de scan. É, eu acho que tem algum acordo lá que a gente não tá claro pra gente. Eu acho que tem algum acordo. Né? Não é. Eu acho que não é só por ter mais clientes. Porque como eles estão fazendo a transição automatizada e não estão tirando da plataforma, os usuários de USDC vão continuar utilizando, só que eles têm que converter lá dentro. A Tether também teria que converter lá dentro, né? E aumentou muito e continua aumentando o volume de negociações do USDC. Tanto é, como eu disse, pô, diminuiu de 38, acho que era 38, eu não lembro exatamente. Eu sei que o número era quase 40 bilhões, diminuiu para 10. Então, assim, mostra que houve um crescimento muito grande da USDC no mercado. Agora, pô, a questão não é o porquê tirar o USDC, eu entendo. A Coinbase não tem, acho que Kraken também, se eu pouco me engano, não tem mais tantos pares e tal. A questão é por que ficar só o Tether. Tether, sei lá, né? Então, eu acho que tem algum acordo ali. Mas a própria Binance falou, ah, não, a gente vai fazer com essas agora, mas nada impede da gente tirar a Tether também no futuro. Esse pode ter sido o recado. Né? Eu acho que esse pode ter sido o recado. Bom, Mt. Gox. Cara, Mt. Gox. A galera tá querendo uma resposta da Mt. Gox e ninguém conseguiu. Ainda tá super obscuro, super nebuloso o que vai ser feito com a devolução. Quando que essa devolução começa, né? É, o que se sabe é que tem até o dia 15 para a galera reclamar os seus bitcoins de volta e que depois dessa data eles não teriam como fazer garantir que eles conseguiriam validar, identificar. É mais ou menos essa treta. Então tem 15 de setembro a data e até o momento, então, continua aí obscuro, nebuloso, sem uma data exata para a devolução dos bitcoins provenientes da Mt. Gox. Seria o equivalente a 137 mil bitcoins. Mas esse valor, ele já foi convertido para dólar na cotação de 2018. O que eles vão devolver em bitcoin, você pode escolher se você quer receber em dinheiro cash, se você quer receber em bitcoin, ou se você quer receber em bitcoin cash. Né? Então, tipo, tanto faz, porque assim, é o equivalente a 137 mil bitcoins aí. É porque, na verdade, isso já foi convertido para dinheiro, né? E aí eles mandam uma mensagem aqui e continua, cara, super nebuloso, super duvidoso. Ricardo, o que eles estão falando? A distribuição das ditas moedas é apenas uma questão de tempo. E isso explica o que alimentou os rumores sobre a bolsa finalizando os planos de liberar esse dinheiro. A agitação dos potenciais beneficiários é muito válida. Assim como as preocupações dos investidores no ecossistema mais amplo de moedas digitais sobre o lançamento e a provável venda dessa enorme quantidade de moedas podem ter no preço do Bitcoin. Eu, sinceramente, 137 mil bitcoins? Sinceramente, eu acho que isso vai dar um soluço, mas não causa nenhum problema sistêmico de queda. É um soluço, cara. 137 mil bitcoins, sinceramente, não sei dizer se é o suficiente. E tem outra. Já disseram que os pagamentos seriam escalonados. Não seria tudo de uma vez, a não ser que mudem, né? Pode mudar, não tem nem a regra toda definida, tem tudo rumor. Tem tudo rumor. Então, assim, 137 mil bitcoins, não acredito que seja bitcoin suficiente para causar um dano sistêmico e que todo mundo vai pegar esses 137 mil bitcoins e vai vender imediatamente. Eu acho remota a possibilidade, né? Mas falar o quê, né?
O mercado tá aí, o mercado é doidão. O mercado é muito doidão, né? Bom, indo pros finalmente aqui, eu vou dar uma pulada aqui um pouquinho, só pra falar sobre os Bored Apes. Cara, caiu de novo. Em agosto, foi a segunda maior baixa recorde dos Bored Apes. Tá caindo demais o valor. A galera, quem tá pá? Quem tem, né? Quem pagou caro, tá pá. Quem não tem, só observa. E só observa por quê? Eu falei isso aqui desde o início. Houve uma corrida aos NFTs como se fosse uma coisa de outro mundo. E não era. Foi pura especulação. Como a gente viu na era dos ICOs. A gente viu com os NFTs. A gente viu com os Play to Earn. A gente viu agora com metaversos. Nada de novo no blocoverso. Nada de novo no blocoverso. Mas é fato que os Bored Apes caíram muito, né? E ó, teve aqui ó, negociação de compra no mês passado, teve 231 compras, né? A galera falou que em 90 dias o preço, as vendas caíram aí em 53% nos últimos 90 dias. O preço floor dele caiu 22%. O número de compradores caiu por 810 compradores nos últimos 3 meses, né? Então, o que isso mostra pra gente? Que era uma bolha. Que essa bolha... Bolhas explodem. Bolha de sabão é muito sensível, né? Bolha de sabão é muito sensível, né? A bolha explode, né? E aí a bolha fez boom. Nessa brincadeira, o mercado inteiro vem pra baixo. E uma hora os preços se acertam. Bored Apes, tem preço aí pela exclusividade? Tem. Se em algum momento esse clube de exclusividades não der mais tantos benefícios para os participantes, membros do clube, como que fica? Como que fica? Né? Então é isso, ó. Quem viveu... Ó, o Nike colocou lá, né? Ó. Quem viveu em 2018, viu o ICO. Temos NFTs, temos tokens, temos metaversos, né? Essa coisa do blocoverso, a gente já viu antes. Não é novidade. Não é novidade. É mais uma onda só que os especuladores compulsivos, a galera dos cassinos, né? A galera que é viciada, cracuda em cassino, em cassinão, a galera fica maluca. Mas é cassino, né? Cassino é cassino. Caramba, obrigado aí pela primeira mensagem aí, 4LQ1M15T4. Porra, cara, alquimista. Alquimista, tem que ser alquimista pra ler esse nick, que nick muito louco, cara. É alquimista, não é alquimista? É alquimista, é alquimista, é alquimista. Certeza, certeza, não tenho nem dúvida, não vou nem, né? Cara... Cara, que treta. Boa. Foi boa. Foi boa. Foi boa. Gostei do Nick. E pros finalmente, a Sony está registrando marca aqui de uma plataforma para registro, criação de música, NFTs e metaverso para músicas e afins. Olha só, a Columbia Records criou inclusive a marca, criou o logo. Então veremos uma coisa meio... Porra, cara. Olhando pra esse logo, assim, ele me lembra o bom, puta, é muito nerd. É do Valorant. Me lembra o Chamber. Não lembra a paradinha do Chamber? Não tem umas coisas ali? Tem uns atributos do Chamber. É o olho... Um traço assim, uma parada. Quem joga Valorant vai saber do que eu tô falando. Vai saber que remete. Não é que seja, e remete. Mas eu, assim, olhando assim, eu não acho que é um dos logos mais bonitos que eu já vi. Eu acho que eu já vi logos mais bonitos, né? Houveram logos mais bonitos aí no mercado. Mas então a Sony Music faz o registro aí pra Columbia Records
uma paradinha aí para mídia de música e produção artística aí, voltada para NFTs e metaversos. Então teremos novidades aí muito em breve de lançamentos da dona Sony, porque os caras não saem fazendo registro. Já tem logo, tem projeto, né? Já tem logo, tem projeto. Eu mandei no seu Insta um reel de um cara falando do NFT da Johnny Walker por $750 que dá acesso à garrafa e outro benefício. Olha lá, Clube do Whisky, cara. Falei de Clube do Whisky aqui outro dia, né? Pra mim é muito. Faz muito sentido. NFT pra clubes de membership, clubes de privilégios, assim, de privilegiados, né? Sei lá. Membership, cara, faz muito sentido. NFT. Por quê? O cara que tem esse NFT, se ele de repente parar de tomar uísque como eu fiz, eu era sócio de Jack Daniels, cara. Eu era sócio da Jack Daniels. Era sócio. Posso dizer, era sócio, né? E aí, de repente, no momento, eu parei de beber álcool. Tomar, né? Líquidos que contém álcool. E aí, cara, eu... O que eu faria com um NFT de um membership desse? Eu venderia. Eu não faria mais parte do clube, eu venderia. Ixi, ó, o BitBear falou que mandou, é só pra essa garrafa? É, aí eu tenho dúvidas. Ai, eu não sei. Pra fazer um controle de autenticidade da garrafa, pode fazer sentido. Pode fazer sentido aí pra certificação. Mas eu não sei, é que assim... Tudo bem, vai. O uísque também tem data, assim, e a tiragem, né? Porque o vinho tem muito mais. E você tem um selo de autenticidade, ao invés do selo de autenticidade, que pode ser fraudado, acompanha um NFT de autenticidade. A parte mais difícil dos NFTs de autenticidade, e eu falo isso porque eu fiz um projeto para autenticar madeira que era exportada para a Europa... A parte mais difícil é você vincular a garrafa ao NFT. Essa cola entre o dispositivo físico e o digital, ela tem a margem de erro. Ela pode ser fraudada. O problema está ali. Como que você liga efetivamente, né? No caso da madeira, a gente foi um pouquinho além. Era o estudo fazia, estudava inclusive a quantidade de rings da madeira... várias informações da madeira em si, então, é tipo o DNA da madeira era o item que vinculava ele ao certificado de autenticidade. Mas e a garrafa? É um selo? O cara põe um selo holográfico com QR Code? Fralda. Cara, eu trabalhei no mercado de casas noturnas, eu vi tanta fraude de bebida que vocês... Mano, eu não acredito, os caras compravam do distribuidor oficial. Vodka, tinha que abrir todas as garrafas de vodka. Na balada, chegava as caixas de carregamento, o cara já comprava e já colocava um cara sentado abrindo todas as garrafas e cheirando. Juro pra você, porque uma boa parte delas vinha álcool Zulu puro. Né? Então é difícil. É difícil. Você vê nas interwebs aí a forma que a galera falsifica a bebida é absurda. Né? Então, colocar uma tag NFC na lata, só se for por dentro, né? Só se for por dentro, mas tudo é fraudável. O cara tira o líquido, frauda a tag e põe o líquido de novo, injeta líquido de novo. É dose, cara. Só se for na criação da garrafa. Mas e o líquido? Como que você vincula o líquido daquela garrafa? Os caras têm umas técnicas maravilhosas para remover o líquido da garrafa e substituir. Os caras compram e reproduzem o selo de lacre de fechamento da boca da garrafa. Tudo isso. O cara reproduz o selo, recela, lacra com aquele plástico de calor e passa pra frente. É muito bizarro. E aí não é o NFT que segura isso. É muito difícil. Hoje, temos que lidar com vinhos falsificados colocados no mercado pelo PCC. Imagina. Aí você tem no PCC, que se especializou em falsificar vinho. Minha nossa, né? Quando eu trabalhei lá, que já... Pô, eu parei com esse mercado de casas noturnas. 2013.
né? Foi quando eu parei, 2013. Foi isso, 2013 que eu parei. Cara, era muito bizarro. Eu ia visitar as casas pra... É, ah, deu problema no sistema e tinha que rodar a casa noturna e tal. Quantas vezes não, os caras não desciam o carregamento, sentavam em cima das caixas e ficavam abrindo uma a uma porque já vinha. Mas serão 75 garrafas, deve ser mais de boa para controlar, já que não vai ter em larga escala. Só 75? É, então, pode ser. Eu acho que é mais pelo colecionável, Bitburger, não é pela garrafa em si. E tinha Fátima Bernardes no ad. Aí lembrei da TV Globinho. RIB TV Globinho. Mandem TV app Globinho. Aí em homenagem aos desenhos da TV Globinho. Pô, manda um app aí, homenagem à TV Globinho, cara. App TV Globinho, verdade. Eu assistia, né? E vocês viram que vai voltar azeite aí? Azeite de oliva com sabor de azeite de soja. Porra, é mesmo, né? Não é, também não é só bebida alcoólica, né? Pô, o mercado de fraude de azeite aí, pelo amor, cara. Que absurdo, né? Caramba. Então, essas 75 garrafas, o Bitburger, eu acho que é mais pelo colecionável, na minha cabeça, faz mais sentido, pensando, de repente, do ponto de vista de marketing, ser pelo colecionável, de você ter um item super limitado, né? De série limitada aí, de uma coleção digital e tal. Mais do que garantir a autenticidade da garrafa em si. Essa parte de garantir a autenticidade da garrafa, do líquido, é muito difícil. Eu acho que o NFT ainda não está no ponto de segurar essa treta aí. Né? Principalmente pelas coisas que eu vi acontecer no mercado, é muito bizarro. A galera é muito pró. E não seja fraudado. Bitcoin, Tuco. Bitcoin não é fraudado, cara. Até o Ether conseguiram fazer um Ether fraudado. Vou chamar de Ether fraudado, hein? Você não colocou seu Ether lá na Lido, recebeu STTH e acha que é Ether com valor de Ether e vai fazer investimentos, stake em outra plataforma? Aquilo lá, pra mim, é Ether fraudado. Ah, pode chamar de token sintético, né? Pode chamar de token sintético. A gente viu a galera aí criando, né, a magia da reprodução dos Ethers, né? Que o Ether preso numa plataforma é magicamente liberado pra você, né? Essa foi maldosa, né, Naki? Desculpa aí, galera do Ether. Né? Essa foi pesada. Essa foi na maldade. Né? Bom, então, deixando as notícias aqui, caminhando aqui pros encerramentos da live de hoje. E chegamos aí, então, no finalzinho da live de hoje aqui no Shitcoin Horse Racing do episódio... Nossa, apertou os botões tudo errado. Shitcoin Horse Racing do episódio 298 do Morning Crypto. E acontece agora, e neste momento, é aquele momento especial onde você que está assistindo aí, pode escolher qual criptomoeda, pode montar um cavalinho e ajudar o cavalinho a impulsionar ele a vencer essa corrida, né? Para isso, basta digitar cavalinho no chat que você estará inscrito aqui e poderá, de repente, ser sorteado e escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho. Vamos ver quem vai ser o primeiro aí, ó. Lembrando que participam aqui são as top 100 do CoinMarketCap e a variação da moeda na última hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias, 60 dias, influencia diretamente na performance do cavalinho. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Aí, Gilson, de novo aí, ó. Gilson. Cavalinho branco, cara. Quem que vai? Não é dragão, não. Para de zoar. É cavalinho, cara. Para de zoar aí. ETH? Então, vamos de ETH aqui no cavalinho branco. Cavalinho branco vai ser montado pelo Vitalik. O cavalinho azul vai ser montado por quem? Cavalinho estoniano. Afonso Neto vai escolher. Fala pra gente aí, Afonso. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho? Cadê? Luna Classic? Lunk?
Então vamos de Luna Classic. Vamos ver quem vai escolher a criptomoeda que vai montar o cavalinho do Palestra Itália. Petri! O Poprio! Fala pra gente, Petri. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho do Parmeira aí? Cavalinho verde. Ethereum Classic. Então, pro Petri, quem vai montar o cavalinho do Palmeiras é o Ethereum Classic. E o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, quem será que monta? Milton Amâncio. Fala aí, Milton. Fala pra gente quem é que monta o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo. Manda pra nós aí. Quem? Vamos lá. Pois, vamos lá, tô esperando. Milton, cadê? Uma das top 100 no Coin Market Cap. Atom. Então será Atom ou cavalinho caramelo. Então já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pelo Vitalik. Aí é do ETH, né? Do Ethereum. Exclamação bet branco. E a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é a Lunk montando o cavalinho azul. Exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho do Parmeira verde, montado aí pelo Ethereum Classic, que é verde também o logo. Exclamação bet verde. Ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, montado aí pela Atom, né, o cavalinho das ruas, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta, eu fecho as apostas. Então, que vença o melhor cavalo. E é da meu Deus, o que aconteceu com esse cavalinho da Lunk, mano? Minha nossa senhora! O que aconteceu com a Lunk? Mano do céu, vai dar uma... Já deu uma volta em todo mundo, não terminou nem a segunda volta da corrida. Até me perdi aqui. Minha nossa, olha isso! Que disparada é essa, mano? Já deu. Acabou a corrida. Cheataram o cavalo. Olha isso. Que foi? Mas não deu nem chance. Os cavalos. Mano do céu. Foi recorde a corrida, né? Pode passar no doping. Cara, ele deu duas voltas nos cavalos, cara. Vaque total, última volta, agora vou até esperar agora, só pra ver quem finaliza em segundo lugar, Atom aí, ó, cavalinho das ruas, em segundo lugar, minha nossa, cara, que foi essa Lunk, mano, pô, isso nunca aconteceu, cara, terceiro lugar, Ethereum Classic, em último lugar, o Ethereum, aí, e pra fechar nossa corrida, que foi isso, mano? Que foi isso? Caraca! Então, cavalinho azul, apostaram grande no azul. Sabiam o que estavam fazendo. 4.443 bloquitos de 14. É o cavalo de fogo? Cavalo de fogo, que foi isso, cara? 79% apostou aí no cavalinho azul. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Eu já vou abrir aqui as apostas para Avalanche. Acabei não comentando aqui que não ia dar tempo de entrar no detalhe, mas a Avalanche sofreu um hack, na verdade um ataque num Flash Loan. Igual a gente já viu várias vezes acontecendo. E esse Flash Loan, o cara conseguiu manipular o valor do token dentro da plataforma e fez com que ele conseguisse... mintar outro token e roubou os tokens, né, no valor. A gente já viu esse ataque acontecendo diversas vezes aqui, então vamos ver para amanhã como que fica a variação da AVAX depois que eles foram atacados aí por Flash Loan. E para fechar a live, vamos lá pro sorteio de Satoshis, que eu já tô ultra atrasado aqui.
Sorteio de Satoshis. Quem quiser participar do sorteio de Satoshis de hoje, é só escrever Satoshitos no chat. Últimos 45 segundos para que você mande um Satoshitos no chat aí e possa participar do nosso sorteio de Satoshis. Temos até o momento aí 20 inscritos. Né? Então você está assistindo a live agora, tá aí no chat, está escutando? Escreva Satoshitos no chat, que este é o momento, são os últimos instantes aí para você poder se inscrever para o sorteio de Satoshis que acontece agora. Satoshis que serão entregues aí na Lightning Network. E também mais 4.596 bloquitos. Bloquito pra caramba aí pra você poder pegar mais tickets pro sorteio da Ledger, né? E olha lá. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o ganhador de hoje? Quem será? Celos! Supi, é ele, Celo, obrigado aí por estar presente aí, participando, cara, parabéns, Celo, parabéns, cara, obrigado aí pela força, viu, valeu, já vi aqui, ó, já mandou mensagem aí, já apareceu aqui, tá aí tudo certo, Celo, tô te mandando, ó, aí por sussurro na Twitch, neste exato momento, ó, os seus... O QR Code para você dar uma pistolada e pegar o seu Satoshis aí, ó. Cadê você aqui, ó? Ó, tô te passando neste exato momento. Parabéns, hein? Lembrando que para sacar o seu Satoshis, basta ter uma wallet na Lightning Network. Pode ser aí a Zibid, pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, Blue Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, Zap Wallet, Wallet of Satoshi, qualquer wallet aí compatível com a Lightning Network, qualquer uma, você consegue sacar o Satoshi para você. Pode ser na Bipa também, mas aí tem que pegar o código do invoice, né? E eu tô mandando para você neste momento, Celo, os seus bloquitos. Bloquitos nessa altura do campeonato são muito bem-vindos, né? Então, 4.596... bloquitos aí, já acreditados na sua conta, meu cara. Perfeito, tá? Então, galera, já vou agradecendo aí, obrigado pela participação de todos. Obrigado pela participação de todos. Obrigado pelas mensagens, obrigado pelos subs, pelas renovações, né? Obrigado aí pelos follows, obrigado pelos áudios, obrigado pela sua audiência. Obrigado pela sua audiência, amo vocês. A gente fica até amanhã, então, mais um Morning Crypto com Watch Party, episódio 299 do Morning Crypto, episódio real 300 amanhã, porque começou do zero, né? Quem tá há mais tempo sabe que o real é amanhã, segunda-feira é o 300 moral. Então, o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition acontecerá na próxima segunda-feira, por votação do próprio chat, por votação de vocês. Na segunda-feira a gente começa a semana com o sorteio aí da Ledger, tá? Então vou ficando por aqui. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Se cuidem, fiquem seguros, cuidem dos seus investimentos aí. Até amanhã, sexta-feira. A gente se vê logo mais e tchau. Já ganhei mesmo.